declaro aberto os trabalhos dessa reunião. Essa é a 40ª reunião ordinária da legislatura 2017-2020. Agradeço a presença de todos e aos que nos assistem via Facebook. Solicito ao secretário que proceda à chamada dos senhores vereadores. Vereador Adolfo Cardoso Mendes. Presente. Vereador Antônio Ricardo Albino. Presente. Vereador Helder Márcio de Campos. Presente. Vereador Henrique César Bernardes. Presente. Vereador Zé Cleino Ribeiro Mendes. Presente. Vereador Semar Ribeiro Cardoso. Presente. Vereador Leonardo da Silva Carvalho. Presente. Vereadora Maria Francisca Rodrigues Siqueira. Presente. E vereador Rodrigo Guimarães Braga. Presente. Solicito ao secretário que faça a leitura da ata da reunião anterior. Ata da 39ª reunião ordinária da Câmara Municipal de Maria da Fé, realizada aos 6 dias do mês de agosto de 2018, às 19 horas, no plenário da Câmara. Composta a mesa pelo presidente Rodrigo Guimarães Braga, vice-presidente Henrique César Bernardes e o secretário Semar Ribeiro Cardoso, feita a chamada, verificou-se a presença de todos os vereadores. Foi feita a leitura da ata da reunião anterior, sendo aprovada por unanimidade. Correspondências. Leitura do ofício 109/2018, enviado para a Casa Legislativa pelo senhor Paulo Henrique Pinto Monteiro, presidente da Câmara Municipal de Itanhandu, parabenizando esta casa pela inauguração de suas novas instalações. Convite da assistência social para a reunião do dia 17/8/2018, no CRAS. Convite para a 18ª Feira Cultural e Literária das Escolas Municipais de Maria da Fé, nos dias 12 a 15 de agosto. Leitura de projetos. Projeto de Lei nº 15/2018, que altera dispositivos da Lei Municipal nº 512/25/10/77, que dispõe sobre o loteamento e dá outras providências. Esse projeto foi encaminhado para a Comissão de Legislação, Justiça e Redação. Proposições sem discussão. Indicações de número 85/94/2018, de autoria dos vereadores Antônio Ricardo Albino, Adolfo Cardoso Mendes, Helder Márcio de Campos e Maria Francisca Rodrigues Siqueira. Proposições com discussão. Requerimento número 86/2018, de autoria dos vereadores Henrique César Bernardes, Jusemar Ribeiro Cardoso, Rodrigo Guimarães Braga e Adolfo Cardoso Mendes, requerendo à chefe do Executivo a devolução aos cofres públicos do valor de R$ 4.728,00, recebidos a mais em diárias de viagem que a prefeita municipal, senhora Patrícia Santos de Almeida Bernardo, e o vice-prefeito Luiz Augusto da Silva fizeram para as cidades de Canela e Gramado, Rio Grande do Sul, no mês de junho de 2018. Requerimento número 87/2018, de autoria do presidente desta casa, requerendo à chefe do Executivo explicações sobre o descumprimento por parte da Prefeitura do disposto no parágrafo 1º, no artigo 86 da Lei Orgânica Municipal, que determina que a publicação dos atos administrativos municipais será feita também por afixação em local próprio e de acesso público, na sede da Prefeitura Municipal. Requerimento número 88/2018, de autoria dos vereadores Leonardo da Silva Carvalho e Henrique César Bernardes, requerendo à chefe do Executivo informações sobre os motivos do não pagamento de horas extras para os motoristas da Prefeitura. Requerimento número 89/2018, de autoria do vereador Henrique César Bernardes, requerendo à chefe do Executivo atender ao que se pede no requerimento 50/2018, em que se requer a relação de todas as multas por infração de trânsito referentes ao ano 2017, acompanhadas do referido processo administrativo e empenhos. Requerimento número 90/2018, de autoria do presidente desta Casa, requerendo à chefe do Executivo informações sobre os motivos de ainda não terem sido instaladas lixeiras ao longo das vias públicas no município. Requerimento número 91/2018, de autoria do vereador Adolfo Cardoso Mendes, requerendo à chefe do Executivo esclarecer os motivos que levam a Prefeitura Municipal a pagar quinquênios aos servidores públicos somente quando o servidor requer esse direito no departamento pessoal e não automaticamente como deveria ser. Requerimento número 92/2018, de autoria do vereador Zé Cleino Ribeiro Mendes, requerendo ao presidente desta Casa Legislativa, Rodrigo Guimarães Braga, oficiar o DR Minas Gerais, solicitando a instalação de redutores de velocidade e sinalização nas entradas dos bairros rurais Ilha, Peões e Goiabal. Requerimento número 93/2018, de autoria dos vereadores Henrique César Bernardes, Rodrigo Guimarães Braga,
requerendo a chefe do Executivo encaminhar a esta Casa Legislativa a cópia do boletim de ocorrência registrado da Fundação Municipal de Saúde sobre o desaparecimento da documentação referente ao concurso público realizado pela Fundação no ano de 1996, conforme informado em resposta ao requerimento 67/2018. Após discussão, os requerimentos foram aprovados por unanimidade. Projetos em primeiro turno de discussão e votação nominal. Projeto de Lei Complementar número 1/2018, que dispõe sobre o município de Maria da Fé e dá outras providências. Projeto de Lei número 33/2017, que fixa o perímetro urbano no município de Maria da Fé. Os projetos foram colocados em discussão e votação nominal, sendo aprovados por unanimidade. Grande expediente. Todos os vereadores se inscreveram. Nada mais havendo a tratar, o senhor presidente deu por encerrada a reunião ordinária, que se encontra registrada na íntegra em mídia eletrônica audiovisual. Câmara Municipal de Maria da Fé, em 6 de agosto de 2018. Então, aqueles que estiverem de acordo com a ata, permaneçam como estão. Ata, portanto, aprovada. Passamos agora à leitura das correspondências. Semana Nacional da Pessoa com Deficiência Intelectual e Múltipla, 2018. Tema: Família e Pessoa com Deficiência, protagonistas na implementação das políticas públicas. A APAE de Maria da Fé, juntamente com membros da diretoria, profissionais, pais e alunos, tem a satisfação de convidar você, sua família, para participarem da Semana Nacional da Pessoa com Deficiência Intelectual e Múltipla, no período de 21 a 28 de agosto de 2018. Ninguém é igual a ninguém. Todo ser humano é um estranho ímpar. Senhor presidente, foi protocolado nesta casa o seguinte projeto. Projeto de lei número 16/2018, que altera dispositivo da lei municipal número 1583, de 6 de julho de 2018, que dispõe sobre a criação e implantação de loteamento fechado no município de Maria da Fé. Bom, então, o projeto será encaminhado às comissões pertinentes. Antes de dar seguimento à reunião, gostaria de explicar, né, todos os presentes aí. Já é de conhecimento de todo mundo que foi protocolado aqui na casa uma denúncia em relação à chefe do Executivo. Essa denúncia tem que ser lida hoje e vai ser votada pelos vereadores se vão receber ou não. Só que essa reunião de hoje é uma reunião normal. Então, a gente vai seguir com os trâmites da reunião. Na hora que for a ordem do dia, que são votados os projetos de lei, essa denúncia vai ser apreciada e lida. Então, apenas para esclarecer, vai seguir a reunião normal, como todas, e também pedir, como tem bastante gente aí hoje no plenário, para o pessoal evitar qualquer tipo de manifestação, para a gente poder dar prosseguimento à reunião e o pessoal que estiver acompanhando em casa pela internet poder entender. Ok? Antes de mais nada, a gente recebeu um relatório, foi protocolado na casa também, um relatório da Comissão Especial de Educação, que é uma comissão que investiga também outras irregularidades nessa questão, na Secretaria de Educação e nas escolas municipais. Então, eu solicito ao secretário que faça a leitura do relatório. Relatório final da Comissão Especial, instituído pela Portaria número 39/2017, para investigar e examinar possíveis irregularidades na área da educação e alterada pela Portaria número 5/2018. Integrantes: Jusemar Ribeiro Cardoso, Ricardo Vitor Ribeiro, substituído por Adolfo Cardoso Mendes, e Leonardo da Silva Carvalho. Relatório: a Comissão Especial foi designada para apurar possíveis irregularidades na área da educação. No intuito de realizar seus trabalhos, a comissão solicitou diversos documentos da Prefeitura Municipal de Maria da Fé, que foram cuidadosamente analisados. Também foram ouvidos informalmente diversos servidores do setor analisado, onde a comissão ainda buscou orientação em municípios vizinhos para verificar o funcionamento da educação naquelas localidades. Principais irregularidades encontradas. 1. Redução injustificada dos vencimentos dos profissionais da educação. A comissão verificou que houve redução injustificada dos vencimentos de diversos profissionais da educação. Algumas diretoras receberam como professoras. Houve demissão de monitoras e corte de horas extras de motoristas. Tais fatos causaram muita indignação nos servidores do setor diante da total desvalorização dos profissionais. Ainda que o Executivo tenha buscado a redução de gastos, tais cortes não se justificam, uma vez que o recurso do Fundeb é o mesmo e deve ser destinado à remuneração dos profissionais da educação.
Para resolver a situação, a comissão recomenda ao Executivo a criação urgente do plano de cargos do Magistério, ressaltando que os municípios vizinhos somente conseguiram a valorização dos profissionais da educação a partir da criação de tal plano, que, por absurdo, ainda não existe em Maria da Fé, em que se pese sua obrigatoriedade. 2. Desvios de função e funções gratificadas. A comissão verificou diversos desvios de função, como operários exercendo as funções de monitor de creche. Além do mais, vários concursados para cargos escolares estão exercendo suas atividades em outros setores. Foi verificado ainda que professores estão exercendo a função de coordenador escolar e recebendo gratificação quando deveriam ocupar cargos específicos de coordenação. Mais uma vez, o plano de cargos se mostra a única solução viável. A comissão recomenda ainda que os desvios sejam corrigidos urgentemente, sob pena de responsabilização do Executivo diante da ilegalidade verificada. 3. Prestação de contas dos caixas escolares. A comissão verificou que nas prestações de contas dos caixas escolares foram anexados comprovantes de despesas sem valor fiscal. Dessa forma, é recomendado que as prestações futuras sejam utilizadas apenas documentos fiscais para comprovar as despesas, evitando-se prejuízos ao erário. Também fica sugerido que os gastos sejam melhor justificados, apontando a finalidade com que foram efetuados. 4. Ausência de tacógrafos nos veículos do transporte escolar. A comissão verificou que diversos ônibus estão circulando sem o tacógrafo, equipamento obrigatório e que tem como função registrar as velocidades desenvolvidas pelo veículo, tempos de parada, distâncias percorridas e freadas bruscas, entre outras informações sobre o percurso. Os dados registrados pelo tacógrafo permitem o que se pode chamar de reconstituição da viagem. Em caso de acidente, os discos diagrama guardam informações preciosas sobre as circunstâncias do fato ocorrido. Além disso, os laudos periciais gerados a partir dos mesmos são aceitos judicialmente. Os veículos escolares não equipados com o tacógrafo ou com o aparelho operando de forma ineficiente cometem infração grave. Segundo o Código de Trânsito Brasileiro, além da multa, o condutor pode sofrer a medida administrativa de retenção do veículo para regularização. A comissão recomenda a solução imediata da situação, sob pena de responsabilização do Executivo diante da ilegalidade verificada. 5. Regularização da Escola Laís Peralta. A comissão verificou que, apesar da Escola Municipal Laís Peralta existir fisicamente, contando inclusive com o diretor escolar, não existe legalmente junto ao MEC, estando vinculada à Escola Municipal Arlindo Zaroni. A comissão recomenda a solução urgente da situação. 6. Ausência de controle de combustível e peças dos veículos. A comissão verificou que não existe nenhum controle de abastecimento da frota do transporte escolar, tampouco o controle de peças de reposição dos veículos. Tais controles são obrigatórios e objetivam impedir ou dificultar o desvio de recursos públicos. Assim, a comissão recomenda a implantação imediata do controle de tais gastos, inclusive com a criação de relatórios dos motoristas, com anotação de quilometragem, viagens, etc., sob pena de responsabilidade do Executivo por eventuais desvios apurados de recursos públicos. 7. Apostilas do ângulo. Em que se pese em anos anteriores já ter sido constatado pelo Tribunal de Contas do Estado diversas irregularidades nas licitações objetivando a aquisição de apostilas, os editais ainda têm se mostrado deficientes, com sérios indícios de direcionamento. A comissão alerta para a necessidade de correção da forma de contratação com a adequação dos editais futuros, possibilitando uma melhor competitividade do certame. Conclusão. Em vista das apurações realizadas por essa comissão, concluímos que as irregularidades aqui mencionadas são extremamente graves, devendo ser imediatamente corrigidas pelo Poder Executivo, pois várias delas se referem ao descumprimento da lei. Pelo exposto, damos por encerrado o trabalho dessa comissão e apresentamos o presente relatório ao presidente da Câmara para que dele se dê conhecimento ao plenário dessa Casa. Maria da Fé, 29 de junho de 2018. Juscemar Ribeiro Cardoso, presidente da comissão, Adolfo Cardoso Mendes, relator da comissão, e Leonardo da Silva Carvalho, membro da comissão.
apenas para esclarecer, tá, gente? Esse relatório que foi lido agora não tem a ver ainda com a denúncia. A denúncia, que vai ser motivo de apreciação hoje, vem depois. Então, desse relatório, eu deixo a palavra com os integrantes da comissão. Posso começar? Bom, essa comissão especial para acompanhamento e investigação da educação, que a gente achou necessário, na época, fazer isso aqui, porque a demanda desse setor é a maior secretaria do município, é a secretaria com maior complexidade, número de funcionários, e a demanda de denúncias, reclamações, era muito grande. Então, a gente tinha que direcionar para poder verificar melhor, né, dar um posicionamento às pessoas que nos procuraram, até porque a secretaria ela conta com uma demanda muito grande da verba, né, do Fundeb, e para poder melhor justificar. Houve um atraso na conclusão, por isso que agora que a gente está apresentando, devido à renúncia do Dr. Ricardo, que era, né, vereador, membro da comissão, e pela substituição, né, pelo seu suplente, o Adolfo. Aí houve um atraso e muitas investigações, muitas denúncias ainda estão sendo apuradas. Aí não houve tempo para serem incluídas nesse relatório. Então, deixar bem claro que irregularidades que foram apontadas para a gente ainda estão em andamento, serão apuradas e serão tomadas as providências. Esse relatório ainda está incompleto, porque ele tem prazo para ser, né, entregue, para ser cumprido. A gente não tinha esse prazo, como eu falei, pela renúncia, pela troca. E então, só para tranquilizar, quem nos procurou e não consta aqui a sua reclamação, vai ser apurado, pode trazer outras irregularidades para a gente que foram apontadas. Se não tiver irregularidade, né, será apurado da mesma forma. Mas pode nos procurar e deixar sua reclamação. E, com isso, né, aí a gente vai pedir para o presidente talvez montar outra comissão, né, para continuarmos as investigações de algumas denúncias que vão vir mais e outras denúncias que não conseguimos, né, colocar no relatório. Bom, então, por parte dessa casa, a gente vai encaminhar ofício à prefeitura com cópia do relatório, solicitando aí que sejam corrigidas as irregularidades e também oficial o Ministério Público para ter ciência, né, dessa questão. Pode falar. Então, só para concluir esse relatório, a finalidade também, né, para a gente ter dado início a isso daqui, é a questão do plano de cargo e salário, né, da Secretaria da Educação, dos funcionários da educação. Aqui na região, o único município que não tem é Maria da Fé. Isso não é uma solicitação, vamos dizer assim, um pedido. É uma questão de lei, uma obrigatoriedade. E a desculpa, né, vamos dizer assim, para a não implantação do plano de cargos e salários para os servidores da educação é a questão da verba. Mas a verba do Fundeb é por aluno, a verba existe. A gente tem que apurar possíveis irregularidades na gestão, na administração desses recursos. Então, por isso que em todo segmento aqui a gente sempre deixou bem claro, né, que a implantação do plano de cargo e salário resolveria todas essas questões. O plano de cargo e salário vem a resolver todos esses problemas, a maioria dos problemas apontados pelos cidadãos, pelos servidores que nos procuraram. Então, fica aqui o nosso objetivo principal com esse relatório, é o plano de cargo e salário dos profissionais da educação. O relatório, como eu disse, será encaminhado à Prefeitura para a correção das legalidades e também ao Ministério Público para a Ciência. Então, nós passamos agora à leitura das proposições sem discussão. Indicação número 95/2018. A vereadora Maria Francisca Rodrigues Siqueira indica a chefe do Executivo a estudar a possibilidade de transformar o cargo vago de supervisora pedagógica de 40 horas em dois cargos de 24 horas, tendo em vista que foi prorrogado o prazo do concurso público e que constam classificados para ocuparem essas vagas. Vale ressaltar que o cargo está vago devido à aposentadoria da servidora Regina Lúcia de Souza Paiva e que estas mudanças não ocasionarão impactos financeiros na folha de pagamento por se tratar de uma despesa já ocorrida. Bom, então a indicação será encaminhada ao Poder Executivo. Solicito agora a leitura das proposições com discussão.
Requerimento número 94/2018. A vereadora Maria Francisca Rodrigues Siqueira requer à chefe do Executivo o envio de cópia de nota fiscal referente à compra de manilhas que foram utilizadas na construção de bueiros em todo o percurso da Serra dos Pintos Negreiros. Requer também informações sobre a referida obra. 1. Quantas manilhas foram utilizadas e quais as medidas das mesmas? 2. Com qual recurso foram pagas essas manilhas? 3. Relação de quaisquer outros materiais utilizados na obra que justifiquem o valor de R$ 35 mil de investimento do Poder Executivo, conforme declarado pela Prefeita, em vídeo gravado na presença desta vereadora e divulgado nas redes sociais pela Prefeitura Municipal. Então, com a palavra, a autora do requerimento. Boa noite, né, presidente, e a todos meus amigos, né, de cadeira, e a todos presentes e a todos que nos assistem via Facebook. Com relação a esse requerimento, é porque eu gravei um vídeo na Serra até então, porque é uma verba que veio do Renzo, né, um deputado que a gente apoia, que é do nosso partido, e nesse vídeo consta que o dinheiro, né, de 290... Ai, eu esqueci o valor total dele agora. 292? 5. Ou 5. Que estava constando também os bueiros. Aí ela disse que teve uma contrapartida, né, da prefeitura no valor mais ou menos uns R$ 35 mil. Reais. Aí eu estou pedindo, né, para que ela envie para a gente as notas fiscais, né, para a gente ver certinho no que foi usado, né, esses R$ 35 mil. É isso. Então, aqueles que estiverem de acordo com o requerimento, permaneçam como estão. Requerimento aprovado. Requerimento número 95/2018. A vereadora Maria Francisca Rodrigues Siqueira requer à chefe do Executivo informações sobre o convênio celebrado para calçamento do bairro Santo Antônio, denominado Convênio Santo Antônio 1, informando como era o projeto inicial, se houve alterações no projeto durante as obras, se a obra já foi concluída, qual o valor da obra e se a prestação de contas foi realizada devidamente. Então, passo a palavra à autora do requerimento. Então, esse convênio também, porque tem, segundo as informações, não foi só o Renzo, né? Foi uma parte de Renzo, e eu acho que teve participação de outros. Dimas Sobiano. Do Dimas? Então, pedi para ela, né, informações certinho, porque mesmo tem muito comentário de rua que não era para lá, por que foi jogada a verba para lá, se não era, se era para outro lugar. Então, para tirar essas dúvidas e esclarecer para o povo certinho, né? E mandar para a gente também, né, o início das obras, se foi concluída ou não, o valor, tudo certinho. Então, aqueles que estiverem de acordo com o requerimento, permaneçam como estão. Requerimento também aprovado. Requerimento número 96/2018. A vereadora Maria Francisca Rodrigues Siqueira requer à chefe do Executivo informações sobre o convênio celebrado para o calçamento do bairro Vila da Felicidade. 1. Em que fase está a obra? 2. Qual a data de aprovação e o valor do referido convênio? Requer ainda enviar a esta casa cópia de todos os processos licitatórios referente ao convênio citado, tendo em vista que mais de uma empresa prestou serviços vinculados ao convênio. Com a palavra, a autora do requerimento. Mais uma vez, também, para a gente ter uma resposta para o pessoal, né, que estão perguntando. Principalmente a cópia, né, que a gente está pedindo dos processos licitatórios, que parece que foi mais de uma empresa que prestou, né, serviço, para mandar para a gente estar respondendo certinho para o pessoal. Tá, aqueles que estiverem de acordo com o requerimento, permaneçam como estão. Requerimento também aprovado. Requerimento número 97/2018. A vereadora Maria Francisca Rodrigues Siqueira requer à chefe do Executivo o envio de documentações referentes ao convênio celebrado para a construção da pista de caminhada construída às margens do Ribeirão Cambuí e em toda a Avenida Dona Mariquinha, constando o valor do convênio, extensão de construção, ponto inicial e ponto final, e relatório da situação atual do convênio, se já foi construído e prestado contas com o valor real da obra. Mais uma vez, passo a palavra à autora do requerimento. Então, o pessoal fica perguntando, vai chegar a pista de caminhada até na cachoeira? Porque os hipertensos, os diabéticos, o pessoal que frequenta, né, a terceira idade, eles vão, e também o povo de Mara da Fé, eles têm a preferência aqui, né, pela várzea, né,
e eles vão até a cachoeira. Então, ficou vago, porque foi até numa altura e parou. Então, eu quero saber, né, o porquê, até onde vai, se já parou, se já foi concluída, qual o valor, para a gente saber certinho. Se não vai chegar até lá, para a gente correr atrás, conseguir, porque ficou faltando um pedaço bem pequeno para concluir. E o pessoal vai até lá na cachoeira. E, como vocês viram, foi até no armazém e parou. Então, é mais para a gente saber certinho se vai chegar até lá, se o valor que veio, né, que foi depositado, se realmente não deu, ou se vai continuar, ou se já parou, se já concluiu ou não o serviço, até mesmo para a gente correr atrás, né, para a gente conseguir, tanto eu quanto vocês, para a gente conseguir, porque ficou um trecho muito pequeno, entendeu, para ser concluído, e ali é de grande valia pelos hipertensos, né, que fazem exercício físico ali com a fisioterapeuta, né, e também o pessoal, assim, todos que caminham, eles passam por ali. Então, é interessante a gente correr atrás para terminar. Isso, se não for terminar, né? Que eu não sei, estou pedindo uma resposta. É isso. E também, com relação a esses outros requerimentos que eu fiz aqui, é porque são tudo empenho, né, do mandato passado, que estão sendo feitos, realizados agora, para a gente saber certinho, né, em que pé que está. Tá certo? É isso. Obrigada. Vereador Samarta, a palavra. Só para ainda sobre esse requerimento dela, você sabe se esse projeto ele ia até a cachoeira? O valor orçado, se ele ia até a cachoeira? É isso que eu estou perguntando, é isso porque que eu quero saber. O problema lá, não, o Ricardo está lá em frente lá, é o desmoronamento da margem do Ribeirão, que tem que fazer aquele muro de contenção, o gabião, né, chamado gabião. Sem aquilo lá, eu acho que nem convém fazer a pista caminhada. Aí teria que buscar uma nova verba para fazer essa obra, para depois está, né, concluindo essa que está em andamento. Então, então é o que a gente está pedindo, uma resposta, assim, até para a gente trabalhar em cima disso. Foi o que eu falei, entra todo mundo aí, porque ali é interessante, é um pedaço pequeno. Né? Aqueles que estiverem de acordo com o requerimento, permaneçam como estão. O requerimento também é aprovado. Requerimento número 98/2018. O vereador Rodrigo Guimarães Braga requer à chefe do Executivo informações sobre a possibilidade do município de Maria da Fé aderir ao projeto de Olho nos Olhos, proteção e recuperação de nascentes, que tem como objetivo principal a conservação dos recursos hídricos, além da restauração de florestas nativas e a manutenção da biodiversidade. O projeto é mantido pela ONG Grupo Dispersores de Brasópolis, iniciou-se nessa cidade em 2007 e só em 2016 começou a estender também para outros municípios da região. Hoje já atende a população de 15 municípios do sul de Minas. Segundo os responsáveis, é possível sim Maria da Fé também fazer parte, porém é necessário uma parceria com a Prefeitura Municipal para que o projeto chegue até a cidade. Normalmente as prefeituras parceiras encontram com uma contrapartida, que é a mão de obra para executar o cercamento e plantio das mudas. Já o material como moirões, arame farpado e as mudas nativas são fornecidas gratuitamente pelo projeto em benefício ao proprietário do imóvel rural interessado em recuperar a nascente em sua propriedade. Passo a palavra ao autor do requerimento. Bom, é de conhecimento de todos que o nosso município enfrenta já há algum tempo esse problema em relação à água, por a gente estar localizado numa região mais alta aí. O nosso rio, quem passa lá vê que tem só um pouquinho de água, assim, muito sujo, e também na zona rural está tendo problema já. E essa semana, nas redes sociais, circulou aí uma mensagem, compartilharam, né, uma publicação dessa ONG, que é de Brasópolis. E eles estão realizando esse trabalho em que a prefeitura entra com uma contrapartida, né, que é a mão de obra para executar os serviços, e essa ONG fornece todo o material para o produtor, para o proprietário que estiver interessado em recuperar as nascentes. Então, eu acho que é muito importante Maria da Fé participar. As cidades vizinhas todas já estão participando, que é Cristina, Pedralva, Itajubá. E Maria da Fé ainda não está. Então, acho que é interessante o Poder Executivo, aí, através da Secretaria de Agricultura, Meio Ambiente, que está lá, Karina, que é uma pessoa que é muito competente e está habituada a esse tipo de, né, desse tipo de problema ambiental, Maria da Fé também fazer parte, para que a gente poder conservar nossas nascentes. A cidade está crescendo, vários loteamentos aí. Então, é importante que se preserve a água, pensando nas gerações futuras e também agora, né, nas gerações de agora. Presidente, só uma parte. Se puder colocar junto nesse requerimento aí, a Secretaria de Agricultura já tem um estudo já do mapeamento dos,
das nascentes, tudo. Então, já pedi para ele já para adiantar esse processo. Já pediu o que eles têm em mão. Isso, para já dar adiantamento. Porque isso aí é muito. Foi de grande valia esse requerimento. Com certeza, vão colocar o requerimento. Então, vou colocar o requerimento em votação. E isso que o Helder acabou de concluir. Aqueles que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Então, requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento número 99/2018. O vereador Henrique César Bernardes requer ao presidente Rodrigo Guimarães Braga oficiar o Ministério Público pedindo um posicionamento sobre a denúncia apresentada no ofício 68/2018, através da qual a Câmara encaminhou o laudo da auditoria realizada sobre as contas do Executivo no ano de 2016, com 500 cópias e seus respectivos anexos, com mais de 4.500 páginas, divididas em 20 volumes para análise daquela promotoria e medidas cabíveis. Vale ressaltar que esse vereador foi o autor do requerimento que pediu a contratação de uma auditoria e que o laudo apresentado, além de embasar a rejeição das contas públicas, confirmou as irregularidades previamente levantadas por esta casa e provocou outras ilegalidades cometidas pelo gestor e ex-prefeito Adilson dos Santos, como, por exemplo, a doação ilegal de terrenos e concessões de uso do espaço público, objeto dos autos MPMG 0205-17-0001-7. O pagamento de multas diversas e infrações de trânsito sem o devido processo administrativo e empenhadas como despesas orçamentárias, ou seja, pagas ilegalmente com dinheiro público. A ausência de inúmeros registros de bens no inventário analítico de bens convergido para uma diferença entre os lançamentos realizados pela contabilidade e os registros no sistema informatizado de patrimônio na elevada soma de mais de R$ 9 milhões. A doação de materiais de construção, gêneros alimentícios, próteses, entre outros, em desacordo com a lei. A contratação de pessoal em desacordo com a legislação. Casos de desvio de função, a aplicação dos recursos do Fundeb em desacordo com a legislação, a ausência de controles efetivos nos almoxarifados, que deveriam existir, pelo menos, nas Secretarias Municipais de Saúde, Educação e Obras. Pagamentos de irregulares a servidores, descumprimento à regra da vedação constitucional de acumulação de função, inobservância do princípio da economicidade, afronta ao princípio da publicidade, pareceres jurídicos pro forma, ausência de contratos ou instrumentos equivalentes, ausência de cópias de notas de empenho e respectivas notas fiscais, bem como demais comprovantes de execução dos serviços, entre outros. Apurou-se também a inobservância da Lei 8.666, com a não utilização do pregão para obras e serviços comuns, a não utilização do sistema de registro de preços para contratações parceladas e efetivadas conforme a demanda, a não realização de licitações exclusivas para microempresas e empresas de pequeno porte, lei desde 2014, a prorrogação da vigência de contratos de fornecimento além do exercício financeiro, a prorrogação de contratos com vigência expirada e adiantamentos contratuais sem justificativa prévia, concluindo se haver indícios de concluio e direcionamento. Tal requerimento se faz necessário para que esta Casa acompanhe o desdobramento da denúncia e garanta a sua devolução de quaisquer valores apurados indevidos a serem devolvidos aos cofres públicos. Este vereador requer ainda oficiar ao Ministério Público Estadual para tentar agilizar a análise da promotoria pública local, se for o caso, tendo em vista que não contamos com o promotor titular na comarca, o que pode prejudicar a análise da denúncia. Então, passo a palavra ao autor do requerimento. Obrigado, senhor presidente. Boa noite, vereadoras e vereadora. Aqui é o cumprimento da pessoa do nosso presidente Rodrigo Braga. Agradeço a presença de todos, a plenária hoje está cheia. Agradeço a todos que nos acompanham em rede social via Facebook. Eu fiz esse requerimento justamente, senhor presidente, para a gente cobrar uma celeridade com os promotores lá em Cristina, para que seja o desdobramento, para que seja visto, igual lido pelo nosso secretário Semar,
a respeito de que se tenha apurado alguma coisa, que seja devolvido aos cofres públicos, para que, no momento, nossa prefeitura passar por dificuldade financeira, que é o que vem muito falado aí, porque hoje tudo que vai na prefeitura, você não consegue nada, tudo que você vai lá está faltando dinheiro. É fácil chegar e falar que não tem dinheiro, isso aí é muito simples, né? Chega lá, não tem dinheiro, a prefeitura passa dificuldade. Sempre me cobrando isso aqui. Eu acho que quando falta dinheiro, falta gestão. Se o dinheiro vem e as despesas aumentam, então tem que ser feito, tem que ser cobrada a gestão, tem que ser cortadas as despesas para sobrar dinheiro e investir no nosso município. Você vem cobrando várias coisas aqui e nada vem acontecendo. Então, achei necessário, achei pertinente esse requerimento e também que seja mandado ao Ministério Público Estadual para que dê mais celeridade, porque, como dito pelo nosso secretário, promotor em Cristina, acho que é toda quarta-feira, parece que muito processo a ser investigado e tal. Então, para que dê um desdobramento nisso aí e que veja o que pode ser resolvido. Porque vem circulando alguns vídeos em rede social falando que essa casa está em conchavo com ex-prefeito, ex-primeira-dama. Aqui não tem conchavo com ninguém, muito pelo contrário. O único conchavo que a gente tem, que eu tenho, é com o povo. Esse conchavo eu tenho, eu bato firme aqui. Sou representante do povo. Não tenho nada que esconder do povo, estamos firme aqui lutando pelo povo. Então, isso quer dizer, pessoal, que o único conchavo, quem manda na Câmara aqui, não é ninguém, não. Quem manda na Câmara aqui é o povo. Somos funcionários do povo e estamos aqui trabalhando para o povo. Representação do povo que a gente está fazendo. Então, eu queria deixar esse recado aqui, que agora sabemos quem manda na Câmara, então o pessoal tem que ficar sabendo. Quem manda na Câmara aqui é o povo, sempre foi o povo. E agradecer a presença de todo mundo aqui hoje, que fosse assim todas as reuniões, que casa cheia, parece que dá uma ênfase melhor para a reunião. Seria isso, presidente. Então, aqueles que estiverem de acordo com o requerimento, permaneçam como estão. Requerimento também aprovado. Muito obrigado. Requerimento número 100/2018. Os vereadores Henrique César Bernardes, Jusemar Ribeiro Cardoso, Leonardo da Silva Carvalho e Adolfo Cardoso Mendes requerem à chefe do Executivo encaminhar esta Casa Legislativa comprovantes de viagem que não foram encontrados, anexados aos empenhos enviados à Câmara Municipal. A Lei 1379/2009, que dispõe das diárias de viagem do Poder Executivo de Maria da Fé, estabelece que o agente político ou servidor somente fará jus à metade do valor da diária quando o afastamento não exigir pernoite ou houver alimentação ou hospedagem gratuita. O servidor ou agente público é obrigado a apresentar relatório de viagem no prazo de 3 dias úteis subsequentes ao retorno, acompanhado dos comprovantes de gastos. No caso de pagamento de diárias para participação em congressos, convenções, cursos, seminários e outros eventos similares, deve apresentar o respectivo certificado de participação e, nos demais casos, qualquer documento que comprove sua presença no local de destino informado, ficando em caso de descumprimento deste disposto ao desconto na folha de pagamento dos valores recebidos. As despesas com passagem devem ser comprovadas por documento emitido pela empresa transportadora. As despesas com combustíveis comprovadas por nota fiscal, extraída em nome da prefeitura, na qual constará obrigatoriamente a placa do veículo e o nome do motorista. Dos relatórios de viagens analisados por esta casa, anexados à referida nota de empenho, verificamos que em quase a sua totalidade estão datados e assinados com data anterior à viagem. Isso causa estranheza, uma vez que se torna impossível relatar uma viagem e apresentar contas da mesma sem que ela tenha acontecido. Encontramos também relatórios que comprovam pagamentos com valores diferenciados para a mesma pessoa em viagens diferentes, ou seja, ora se paga considerando o servidor como chefe de setor, outra como demais servidores, ora como vice-prefeito, outra como secretário, entre parênteses, empenho 001432, 000745 e 005464, fecha esses parênteses. Ou ora como chefe de gabinete, outra como demais servidores, que são os empenhos 000185 e 002928, fecha parênteses, sendo que os valores são bem diferentes em cada caso. Portanto, pede-se a explicação para essas distorções de valores e o envio dos seguintes comprovantes. Empenhos número 000449,
00450 e 00121/2017. Comprovante de pernoite e certificado da capacitação. Empenhos número 000184, 001431, 005463, 001431 e 000828/2017, comprovante de pernoite, de abastecimento e de presença no local. Empenho número 002647, comprovante de pernoite, passagens e certificado de capacitação. Empenhos número 002560, 002928, 001432, 000745, 001432, 000185, 005464 e 001897/2017, comprovante de pernoite e de presença no local. Os empenhos número 002656 e 000988/2017, o certificado de participação. Os empenhos número 003993 e 003037/2017, o comprovante de presença no local também. Empenho número 004353, o comprovante de abastecimento e certificado de capacitação. O empenho 003199, o comprovante de presença e de abastecimento. Requer ainda o envio de cópia das cotações feitas para aquisição de passagens referentes aos empenhos 000736/2017 e 000905/2018. Então, passo a palavra aos autores do requerimento. Então, como já houve irregularidade naquele, né, naquele requerimento que a gente pediu de viagem, então pediu novos esclarecimentos dessas viagens agora, né, que a gente viu está faltando alguns documentos para a gente averiguar se, né, se tiver alguma irregularidade, vai ter que devolver também o dinheiro dessas viagens. Então, por isso que a gente está pedindo a explicação desses empenhos. Isso, presidente, uma parte. E outra coisa que a gente sempre vem cobrando, essas viagens, é igual essa casa que já fez, a gente abaixou o valor das nossas diárias, e a gente cobra também do executivo, desde o início, para que baixe também o valor das diárias, que é um valor assim, alto, não há necessidade de ter esse valor. E a gente sempre vem cobrando, eles não vêm atendendo. Então, que sirva, que a gente dê mais essa cobrança lá, para que seja baixado esse valor, porque já que está faltando dinheiro, tem que enxugar, pô, tem que cortar gasto. Então, tem que começar cortando em casa, é lá dentro. Então, que corte valor de diário para metade e outras, enxugar a máquina em outros sentidos para que sobe dinheiro para investir no município. Enquanto, né, se tratando de dinheiro público, nós temos que ficar em cima e fiscalizar. Enquanto não haver um projeto do Poder Executivo para essa casa, a gente vai continuar cobrando. Né? E faz bastante tempo que nós estamos cobrando, há muito tempo estamos cobrando um projeto de lei, né, para regulamentar essas diárias deles, que é algo exorbitante. Né? R$ 888, né, uma diária, enquanto aí muitas pessoas estão desempregadas. Né? Um dia dentro do Belo Horizonte. Então tem que mudar isso. Então, eu até peço agora, se a Vossa Senhoria permitir, que já faça um requerimento pedindo para ela um projeto de lei para essa casa sobre a regulamentação das diárias. Então, aqui, se estiverem de acordo com o requerimento, permaneçam como estão. O requerimento também é aprovado. Bom, nós vamos passar agora a ordem do dia, que é a votação aqui de três projetos de lei, depois vai ser lida a denúncia. O primeiro projeto de lei, que é o projeto de lei número 11 de 2018, que cria o Conselho Municipal do Idoso e dá providências. O projeto recebeu parecer favorável das comissões pertinentes. O projeto está em discussão. Na verdade, esse projeto de lei, ele apenas está regulamentando aqui o Conselho Municipal do Idoso, que ainda não estava regulamentado por lei. Esse conselho vai ser vinculado à Secretaria Municipal de Assistência Social. Ele é paritário, formado por membros do Executivo e da sociedade. E nada mais é que uma organização para que as pessoas idosas, né, que a gente sabe que aqui em Medafé tem o Grupo Bem Viver, tem grupos de oração,
para poder ter um meio deles reivindicarem, discutirem políticas públicas voltadas para a proteção da pessoa idosa no nosso município. Então, já tem aí o Conselho Nacional da Pessoa Idosa, tem diversas leis federais e estaduais. Então, essa lei está apenas criando essa questão em âmbito municipal, para que a pessoa que queira lutar pelo direito da pessoa idosa tenha uma facilidade de se organizar. A gente está fazendo reuniões nessa casa, junto com representantes aí que estão, o pessoal da Secretaria de Assistência Social, para ajudar na formação desse conselho. E acredito que é benéfico, porque a pessoa idosa tem seus direitos e tem que ter uma forma para poder lutar por eles, né? Garantir a execução deles. Se algum dos colegas quiser fazer um comentário. Então, vou pôr em votação e pedir ao secretário que faça a chamada nominal. Vereador Adolfo Cardoso Mendes? Sim. Vereador Antônio Ricardo Albino? Sim. Vereador Helder Márcio de Campos? Sim. Vereador Henrique César Bernardes? Sim. Vereador Zé Cleno Ribeiro Mendes? Sim. Vereador Semar Ribeiro Cardoso? Sim. Vereador Leonardo da Silva Carvalho? Sim. E vereadora Maria Francisca Rodrigues Siqueira? Sim. Bom, então o projeto de lei está aprovado em primeiro turno, ainda vai ter a discussão em segundo turno. E passamos agora ao próximo, que é o projeto de lei número 15, de 2018, que altera dispositivos da lei municipal número 512, de 25/10/77, e que dispõe sobre o loteamento fechado da Altas Providências. O projeto recebeu o parecer favorável das comissões, está em discussão. O projeto é de autoria do vereador Kleine. Eu passo a palavra para ele, então. Senhor presidente, boa noite. Boa noite aos colegas que estão aqui presentes, boa noite à plateia, boa noite aos que nos acompanham pelo Facebook. São dois projetos de lei que estão atrelados, que é em relação à lei de parcelamento do solo do nosso município e, como o senhor presidente vai comentar daqui a pouco, a lei de chacreamento. São demandas que já estão surgindo há tempo, e nós trabalhamos aqui com afinco para solucionar essa questão. Então, eu entrei com esse projeto de lei aqui, alterando os dispositivos da Lei Municipal número 512, de 25 de outubro de 1977, que dispõe sobre o loteamento e da outras providências. Então, nós estamos adequando a lei nossa de parcelamento do solo para que possa ela ficar concomitante com a lei de chacreamento. Breve, no próximo comentário, o senhor presidente vai falar sobre a lei de chacreamento. Essa lei é um avanço para o nosso município, essa lei está dando autoridade ao nosso executivo para que, mediante decreto, crie as zonas urbanas específicas de chacreamento, onde serão implantadas as chácaras de recreio. Essas chácaras serão trabalhadas com metragem mínima de 500 metros e poderão ser objeto de financiamento, porque é como se fosse um pedaço da cidade na zona rural. E outra coisa também importante também, que nós baseamos essa questão do chacramento, é uma questão de que quem pratica reflorestamento, quem utiliza dentro do entorno de chacramento áreas verdes, eles vão ter um tratamento diferenciado junto aos tributos municipais. Que é importante destacar também que a ferida lei que está sendo alterada é do ano de 77. Então, já está bem defasada, é importante a gente mantê-la atualizada conforme o vereador Kleine propôs. Bom, então vou colocar em votação o projeto. Pedir ao secretário que faça chamada nominal. Vereador Adolfo Cardoso Mendes? Sim. Vereador Antônio Ricardo Albino? Sim. Vereador Helder Márcio de Campos? Sim. Vereador Henrique César Bernardes? Sim. Vereador José Cleino Ribeiro Mendes? Sim. Vereador Semar Ribeiro Cardoso? Sim. Vereador Leonardo da Silva Carvalho? Sim. E vereadora Maria Francisca Rodrigues Siqueira? Sim. Então, o projeto também é aprovado em primeiro turno, vai ser discutido no segundo turno na próxima reunião. Agora, o projeto de lei em segundo turno de discussão e votação nominal, o Cleino tinha citado, que é o projeto de lei complementar número 1 de 2018, que dispõe sobre o parcelamento do solo destinado à formação de sítios de recreio e chácaras no município de Moreira da Fé e da outras providências. O projeto recebeu o parecer favorável das comissões, está em discussão, e ele está apenas regulamentando, acho que é uma situação de conhecimento de todos, está tendo vários chacreamentos no município de Moreira da Fé, e a nossa cidade não tinha uma lei que regulamentasse esse chacreamento. Então, estava tendo diversos problemas, está sendo criada essa lei, outras cidades têm, faltava apenas a nossa, apenas regulamentando como é que tem que ser feita a contrapartida do proprietário,
para depois a pessoa, muitas vezes, estar conseguindo nem a certidão, né, registrar. Então, a gente está criando essa lei para regulamentar. Discutimos aí com o pessoal que está já fazendo o chacreamento, tem interesse. Se o vereador Kleine quiser, porque ele acompanhou esse projeto de lei, se quiser fazer um comentário. Senhor presidente, como eu estava dizendo, uma lei está atrelada à outra. A questão do chacreamento é uma grande avanço para o município, porque nós temos vários projetos já em desenvolvimento e que está tendo dificuldade, os seus empreendedores estão encontrando resistências. Então, houve uma recomendação do Ministério Público para que seja feita essa lei dentro do nosso município. As vantagens vão ser que vai gerar recurso para o município, porque na transferência da chácara vai ter que ser recolhido o imposto de transmissão de bem inter vivos e ainda vai gerar o IPTU. E dá mais garantia para quem está comprando também, porque vai gerar a matrícula individualizada e vai estar dentro das normas. Então, passa de ser uma coisa aos olhos da lei clandestino e passa para a legalidade, dando uma lisura entre quem compra e quem vende. Ninguém comentário. Então, vou pedir ao secretário que faça a chamada nominal para votação. Vereador Adolfo Cardoso Mendes? Sim. Vereador Antônio Ricardo Albino? Sim. Vereador Helder Márcio de Campos? Sim. Vereador Henrique César Bernardes? Sim. Vereador José Cleino Ribeiro Mendes? Sim. Vereador Semar Ribeiro Cardoso? Sim. Vereador Leonardo da Silva Carvalho? Sim. E vereadora Maria Francisca Rodrigues Siqueira? Sim. Então, o projeto está aprovado em segundo turno, discussão e votação, e segue para a sanção da prefeita. Passamos agora adiante. Como é conhecimento de todos, foi protocolado nessa casa, no dia 8 de agosto de 2018, pelo vereador Leonardo da Silva Carvalho, denúncia com pedido de cassação da prefeita municipal. Nos termos da Lei Orgânica Municipal, combinado com o artigo 5º do Decreto-Lei nº 201, de 67, o vereador Leonardo da Silva Carvalho fica impedido de votar sobre a denúncia e de integrar a comissão processante, devendo ser convocado o suplente do vereador. Então, sendo assim, solicito ao denunciante que se retire dessa mesa de trabalho, convoca a suplente pela coligação Jeito Novo de Governar PHS PROS, senhora Maria do Carmo Cardoso, para que ocupe o lugar. Antes de pedir para o secretário fazer a leitura da denúncia, eu queria apenas dar algumas explicações, porque várias boatos surgiram em redes sociais, então eu vou explicar como é que vai ser o procedimento para que todo mundo possa entender e que fique aqui o meio oficial, né, de divulgação. O procedimento de cassação, de investigação por denúncia contra prefeito municipal, ele tem a regulamentação no Decreto-Lei nº 201, de 67. A nossa lei orgânica traz alguns dispositivos que regulamentam praticamente a mesma coisa desse decreto-lei, que é uma lei federal. A lei orgânica também traz aqui alguns dispositivos, só que eu pedi um parecer à nossa assessoria jurídica e nos foi recomendado que seguisse o rito que trazido pelo decreto-lei. Isso é uma legislação federal, ele sobrepõe a lei municipal. Então, vai ser seguido aqui pela essa casa o rito do Decreto-Lei número 201, de 67, que é basicamente igual à nossa lei orgânica, mudava algumas coisas, só que, por ele ser uma lei federal, ele está acima, e é competência da União legislar sobre esse assunto, então a gente vai seguir ele. Eu vou depois ler aqui como é que vai ser o trâmite da denúncia. Apenas para esclarecer também que essa casa vai seguir os procedimentos, os princípios constitucionais, que é do contraditório e ampla defesa. A prefeita municipal vai ser intimada, vai ter oportunidade de se defender, se manifestar no processo. Em relação aos boatos que têm corrido aí nas redes sociais, que chega até a gente, provavelmente muitos de quem não está acompanhando aí também deve ter acesso a vídeos, postagens. Eu queria apenas deixar claro que ninguém está autorizado a falar em nome da Câmara Municipal. Então, qualquer informação que não seja divulgada pela Câmara, eu peço que todo mundo desconsidere. Se alguém tiver alguma dúvida, o procedimento todo é público, vai ser aberto, é transparente. Quem tiver alguma dúvida sobre o procedimento, sobre a denúncia, procure a Câmara, entre em contato com a gente, para a gente explicar a informação verdadeira, para evitar que boatos circulem aí.
teve um boato, que acho que eu não posso deixar de comentar aqui, um vídeo que tem um áudio, supostamente, de uma ex-primeira-dama, falando que a Câmara tem algum acordo com o ex-prefeito. Eu acho que isso não procede. É lamentável que ele fez esse vídeo. A gente já fez aí uma ocorrência, vai também protocolar na Delegacia de Crimes Cibernéticos para chegar até a pessoa que fez esse vídeo, que acho que apenas a intenção é desviar o foco, né, da denúncia. Não tem nada, ninguém comunado com ninguém, não tem acordo com ex-prefeito nenhum. Até se tivesse, essa Câmara recentemente reprovou as contas do ex-prefeito, então não sei que acordo é esse. E não reprovou, levando em conta a pessoa dele. A gente respeita aqui o princípio da impessoalidade. Tudo que a gente está analisando são os atos, independente de quem é o prefeito ou prefeita, isso para nós não importa. A gente tem que prezar aqui pelo cumprimento da lei, que é a nossa função. Não acho que tenha nenhum vereador ou até a pessoa da população satisfeita com o que está acontecendo, porque eu acredito que um processo desse, uma denúncia dessa, é grave, é ruim para o município, mas a gente está aqui e uma dessas nossas funções é apurar. Então, seria muito fácil vir aqui, receber o subsídio e ir embora. Então, a nossa função é zelar pelo cumprimento das leis, e, se tem uma denúncia, a Câmara tem que receber e cumprir a lei. Eu vou ler aqui uma parte desse procedimento, que é o Decreto-Lei 2267, que eu vou narrar como é que vai ser esse procedimento, como é que vai ser o andamento dessa denúncia dentro da Câmara Municipal, para que fique esclarecido para todo mundo. Aqui, no artigo 5º e inciso 2º, ele determina que, de posse da denúncia, o presidente da Câmara, na primeira sessão, que no caso é hoje, determinará a sua leitura e consultará a Câmara sobre o seu recebimento. Isso vai ser feito hoje. Decidido o recebimento, se aprovado por voto da maioria dos presentes na sessão, será constituída uma comissão processante de 3 vereadores, que vão ser sorteados entre os desimpedidos. Não podem fazer parte dessa comissão eu, que sou presidente, a dona Maria do Carmo, que é suplente, o Leonardo, que é o denunciante, fica impedido de participar da comissão. Então, entre outros 7, serão sorteados 3 que vão fazer parte dessa comissão e vão escolher o presidente e o relator. Então, assim que passar o processo para a comissão, ela vai iniciar os trabalhos e tem 5 dias para notificar o denunciado, que, no caso, é a prefeita, com remessas de cópia da denúncia, a denúncia está aqui, e documentos que a instruem, para que, no prazo de 10 dias, ela apresente defesa prévia. Por escrito, indique as provas que defende produzir e arrole testemunhas, que são, no máximo, 10. Se estiver ausente do município, a notificação vai ser feita por edital, publicado 2 vezes no órgão oficial, com intervalo de 3 dias, pelo menos contado do prazo da primeira publicação. Decorrido esse prazo da defesa, a comissão processante vai emitir um parecer dentro de 5 dias, opinando pelo prosseguimento ou arquivamento da denúncia, o qual, nesse caso, vai ser submetido ao plenário. Se a comissão opinar pelo prosseguimento, o presidente designará, desde logo, o início da instrução e determinará os atos, diligências e audiências que fizerem necessárias para o depoimento do denunciado e inquirição das testemunhas. O denunciado, no caso a prefeita, deverá ser intimado de todos os atos do processo, pessoalmente ou na pessoa de seu procurador, com antecedência de pelo menos 24 horas, sendo-lhe permitido assistir às diligências e audiências, bem como formular perguntas e reperguntas às testemunhas e requerer o que for de interesse da defesa. Concluída a instrução, será aberta a vista do processo ao denunciado pelas razões escritas, no prazo de 5 dias, e após, a comissão processante emitirá parecer final pela procedência ou não improcedência da acusação e solicitará ao presidente da Câmara a convocação de sessão de julgamento. Na sessão de julgamento serão lidas as peças requeridas por qualquer dos vereadores e pelos denunciados, e a seguir, os que desejarem poderão se manifestar verbalmente pelo prazo de 15 minutos cada. E, ao final, o denunciado, que, no caso, é a prefeita, ou seu procurador, terá o prazo máximo de 2 horas para produzir sua defesa oral. Concluída a defesa, proceder-se-á tantas votações nomeais quanto forem as infrações articuladas na denúncia. Por exemplo, aqui, pelo que a gente já teve acesso, são 8 denúncias. Então, no dia da sessão de julgamento, cada denúncia vai ser votada em separado. A prefeita vai ser considerada afastada definitivamente do cargo, se ela for declarada culpada pelo voto de 2/3, pelo menos de uma denúncia. Concluído o julgamento, o presidente proclamará imediatamente o resultado, fará lavar ata que consiga votação, resultado da votação, se for absolvido, as denúncias foram todas absolvidas, é arquivado, e, qualquer dos 2 casos, a Câmara vai comunicar à Justiça Eleitoral o resultado. O processo que se refere a esse artigo deverá ser concluído dentro de 90 dias. Então, o prazo para concluir esse processo de cassação são 90 dias, contados da data em que se efetivar a notificação do acusado. Se ultrapassar o prazo de 90 dias sem terminar o processo, ele é arquivado.
Então, o que, que esse procedimento nos traz? A prefeita municipal vai ter, é um direito constitucional, isso a qualquer cidadão, vai ter direito à defesa, vai ter direito de apresentar suas razões. Os vereadores vão se atentar aqui à denúncia, a comissão processante formada vai formar um parecer pelo arquivamento ou pelo prosseguimento ou arquivamento. Então, tudo vai ser seguido dentro da legislação. Então, eu peço a todos que estão aqui, que estão nos acompanhando, qualquer informação vinculada fora, como eu já disse, algum meio que não seja da Câmara, é inverídica. Toda a Câmara vai divulgar todo o procedimento. Teve boatos aí que a prefeita seria afastada hoje, que a votação... Isso não procede. Tem que ser seguido o devido processo legal. Ela tem direito de se manifestar, de apresentar defesa. A gente não está aqui para derrubar ninguém. Pelo contrário, como eu já disse, o objetivo dessa casa é apurar qualquer irregularidade. Se a casa entender que a denúncia deve ser recebida, vai ser cumprida as leis, porque é a nossa função. O vereador está... a principal função do vereador é fiscalizar. Então, é o que a gente está cumprindo aqui. Hoje é isso. Então, agora sim... explicado aí, pelo menos por cima, essa questão dos trâmites, eu vou pedir ao secretário que faça a leitura da denúncia. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Maria da Fé. Leonardo da Silva Carvalho, brasileiro, casado, servidor público municipal, atualmente exercendo o mandato de vereador neste município de Maria da Fé, Minas Gerais, portador do RG... MG5393833, inscrito no CPF sobre o número 962419346, dígito 00, título de eleitor número 80851812402221, com endereço na Avenida Dona Mariquinha, número 2320, Fundos, Centro, em Maria da Fé, Minas Gerais. Vem respeitosamente a presença de Vossa Excelência apresentar denúncia e pedido de cassação de mandato de prefeito. Em face da prefeita municipal de Maria da Fé, Minas Gerais, senhora Patrícia Santos de Almeida Bernardo, brasileira, casada, portadora do RG número MG8967676, inscrita no CPF sobre o número 001875766, dígito 96, residente na rua João Gonçalves da Costa, número 385, bairro Canudos, em Maria da Fé, Minas Gerais, tendo em vista a prática de infrações político-administrativas e de crime de responsabilidade, conforme as razões de fato e direito a seguir descritas, requerendo, ao final, decretação da perda de seu cargo, bem como a inabilitação para exercer função pública. Dos fatos. Primeira denúncia, da aquisição de combustíveis para abastecimento de máquinas e veículos quebrados, anexo 1. Em outubro de 2017, o ora peticionário recebeu denúncia verbal de alguns servidores municipais alertando sobre a aquisição irregular de combustíveis e o consequente desvio dos mesmos por parte da administração municipal. Desde então, o peticionário vem analisando mensalmente os empenhos referentes à aquisição de combustíveis. Máquina Patrol XC-MG. Durante o período investigado, foi apurado que, conforme informações da própria chefe do Executivo, em resposta ao requerimento número 73/2018, a máquina Patrol XC-MG ficou sem manutenção, parada a partir de agosto de 2017. Somente em fevereiro de 2018, foi trocado o comando hidráulico da máquina. Mesmo assim, a máquina apresentou vários vazamentos, necessitando de mais manutenção. Ainda segundo informações do Executivo, apenas no mês de abril de 2018, foi que a máquina conseguiu realizar dois serviços, um no bairro Santo Antônio e outro no acesso do loteamento Vila Isabel, quando apresentou falhas mecânicas novamente, estando parada desde então. Contudo, analisando as notas de empenho do período setembro de 2017 a junho de 2018, foi verificado que mesmo nos meses em que a máquina ficou estragada e, consequentemente, parada, houve aquisição de combustível para ela, conforme se verifica pelas notas de empenho e demais documentos constantes no anexo 1 da presente denúncia. Pelo controle de abastecimento dos veículos que compõem a frota da Prefeitura Municipal, é possível verificar que, para a máquina em questão, foram adquiridos mais de 1.600 litros de óleo diesel.
Considerando que o tanque da máquina tem capacidade de 300 litros e que a média de consumo é de 22 litros por hora de trabalho, a aquisição é totalmente injustificada, uma vez que a máquina, estando quebrada e parada, não gasta nada de combustível. Além da máquina acima citada, houve a aquisição de combustível para outros veículos quebrados. Há que se ressaltar ainda que, durante esse período, a máquina não era levada ao posto para abastecimento. O abastecimento era feito através de galões. Aliás, prática esta ainda em uso pela administração. Máquina pá carregadeira. Foi apurado ainda que a máquina pá carregadeira do município fundiu o motor em 2016, ainda na gestão anterior, e não foi arrumada até a presente data. Entretanto, também houve abastecimento para o citado veículo, vide anexo 1, empenho 2626, de 30 de maio de 2018. Veículo escolar, placas PUR e 9669. Chamou atenção também alguns abastecimentos empenhados para o veículo escolar de placas PUR 9669, quebrado desde 2016. Isso porque a secretária de Educação fez uma explanação na Câmara Municipal relatando a situação dos veículos do setor. Na ocasião, a secretária apresentou o relatório fotográfico dos mesmos. Em uma das fotos, pode-se ver claramente o veículo aqui narrado e a observação feita pela secretária nos seguintes termos. PUR 9669 apresenta problemas desde 2016, engrenagem do câmbio quebrada, radiador furado. Em anexo, seguem a relação dos empenhos de abastecimento do veículo, a foto apresentada pela secretária de Educação e o relatório de abastecimento. Diante de tudo o que foi até agora exposto, resta claro que os abastecimentos são lançados e empenhados como se tivessem sido feitos em máquinas e veículos que estão quebrados. Entretanto, o combustível é retirado do posto de gasolina através de galões, não sabendo o denunciante precisar sua destinação, mas tudo leva a crer que estão sendo desviados para finalidades diversas. O prejuízo ao erário é visível, constituindo tal prática crime de responsabilidade, punível com a perda de mandato, sem prejuízo eventual julgamento também pelo Poder Judiciário, nos termos do artigo 1º, incisos 1º, 2º e 3º, do Decreto-Lei nº 201/67, com o artigo 60 da Lei Orgânica Municipal. Importante aqui mencionar ainda que, através do requerimento número 57/2018, o vereador Semar Ribeiro Cardoso pediu ao Executivo a instalação de câmeras de monitoramento no pátio de obras e barracão da Prefeitura, no intuito de evitar roubos, furtos, desvios, etc. No mesmo requerimento, foi solicitado ao Executivo que informasse a razão pela qual foi retirado o sistema de monitoramento, até então existente e implantado pela gestão anterior. Em resposta, o Executivo limitou-se a informar que estava fazendo orçamento para a instalação do sistema de monitoramento, mas até agora nada foi feito nesse sentido. Assim, mesmo não seja apurado o envolvimento direto do Executivo nos delitos acima, agiu ele com omissão e negligência, configurando tal fato infração político-administrativa, sujeito ao julgamento da Câmara e sancionada com a cassação do mandato, artigo 4º do Decreto-Lei nº 201/67, artigo 70, inciso 8º da Lei Orgânica Municipal. Segunda denúncia, da aquisição e do armazenamento irregular de combustível, anexo 2. Recentemente, o denunciante esteve na garagem da Prefeitura Municipal de Maria da Fé, quando constatou o armazenamento irregular de vários litros de combustível em galões. Em anexo, segue acervo fotográfico dos galões de combustíveis armazenados na garagem, anexo 2. Além de tal prática ser totalmente irregular, facilitando para que o combustível seja desviado, a simples aquisição e o armazenamento de forma irregular configura a prática de crime ambiental tipificado no artigo 56 da Lei Federal nº 9605/98. Artigo 56. Produzir, processar, embalar, importar, exportar, comercializar, fornecer, transportar, armazenar, guardar, ter depósito ou usar produto ou substância tóxica, perigosa ou nociva à saúde humana ou ao meio ambiente em desacordo com as exigências estabelecidas em leis ou nos seus regulamentos.
pena, reclusão de 1 a 4 anos e multa. Como se não bastasse, adquirir e estocar combustível de forma irregular constitui crime contra a ordem econômica, nos termos da Lei nº 8.176/91. Artigo 1º. Constitui-se crime contra a ordem econômica. Inciso 1. Adquirir, distribuir e revender derivados de petróleo, gás natural e suas frações recuperáveis, álcool etílico, hidratado carburante e demais combustíveis líquidos carburantes, em desacordo com as normas estabelecidas na forma da lei. Pena, detenção de 1 a 5 anos. A conduta aqui narrada configura, em tese, transgressão ao artigo 1º, inciso 14, do Decreto-Lei de 201, número 201/67, artigo 60 da Lei Orgânica Municipal. Terceira denúncia. Descumprimento às normas de trânsito vigentes. Veículos escolares sem tacógrafo. Anexo 3. Outro fato apurado se refere à ausência de tacógrafo, que é o registrador instantâneo inalterável de velocidade e tempo, nos veículos destinados ao transporte escolar. Desde outubro de 2017, os vereadores têm cobrado do Executivo a instalação de tacógrafos em tais veículos. Contudo, até agora, nada foi feito pela administração. Há que ressaltar que o tacógrafo é equipamento obrigatório, exigido pelo Código de Trânsito Brasileiro e pelas resoluções do CONTRAN, e os dados nele registrados permitem a reconstituição da viagem, fornecimento de informações sobre o comportamento do motorista durante o percurso, como excesso de velocidade. No caso de acidentes, ele pode ser utilizado, inclusive, em laudos periciais. Ademais, a verificação acerca do não cumprimento da legislação relacionada aos veículos não se restringe apenas ao Código de Trânsito Brasileiro, mas também ao não cumprimento das normas atinentes ao Programa Nacional de Apoio ao Transporte Escolar, consoante as resoluções estatuídas pelo FNDE, Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação. Através dos requerimentos número 87/2017 e 45/2018, os vereadores Henrique César Bernardes, Ricardo Vitor Ribeiro e Rodrigo Guimarães Braga solicitaram informações do Executivo acerca dos tacógrafos. Em resposta, foi informado que os veículos ainda não dispunham de tacógrafo, mas que estavam fazendo um estudo para regularizar a questão. Posteriormente, através do requerimento número 66/2018, o vereador Rodrigo Guimarães Braga solicitou informações sobre o andamento da regularização dos veículos. Dessa vez, em resposta, foi dito pelo Executivo que o município não dispõe de recursos financeiros para despesas extras, como é o caso de adequação dos tacógrafos. Ora, o tacógrafo é um equipamento obrigatório de vital importância para a segurança de nossos alunos e não uma despesa extra, como, lamentavelmente, entende o Executivo. Assim, diante do descumprimento intencional da legislação federal, a conduta aqui narrada configura, em tese, transgressão ao artigo 1º, inciso 14, do Decreto-Lei 201/67, artigo 60 da Lei Orgânica Municipal. Quarta denúncia. Recebimento de diárias de viagem em desacordo com a lei. Anexo 4. Através do empenho número 001705, de 13/4/2018, foram feitas duas inscrições para que a prefeita e o vice participassem do Encontro Nacional de Prefeitos entre os dias 24 e 27 de junho de 2018, na cidade de Gramado, Rio Grande do Sul. Pelo que se verifica, pelo referido empenho, foi dispendida a importância de R$ 2.690,00 referente ao pagamento de duas inscrições, que incluíam almoço e hospedagem. Para o translado, foram adquiridas duas passagens aéreas, com ida no dia 20/6, Belo Horizonte, Porto Alegre, e retorno no dia 27/6, Porto Alegre, Guarulhos, no valor de R$ 1.192,00, conforme empenho número 002-453, de 22/5/2018. Em 11/6/2018, através do empenho número 002777, foram pagas as diárias para a prefeita. As diárias incluíram o Encontro Nacional de Prefeitos, entre os dias 24 e 27 de junho de 2018, e uma missão turística na cidade de Canela, Rio Grande do Sul, entre os dias 21 e 23 de junho. As diárias totalizaram R$ 3.786,00.
Através do empenho número 002779, de 13/6/2018, foram pagas diárias idênticas ao vice-prefeito. Entretanto, as diárias foram pagas a maior, num claro prejuízo aos cofres municipais. O pagamento de R$ 3.786 foi calculado tendo como base 6 diárias de R$ 631,00. Porém, o decreto municipal número 2.911, de 2014, que estabelece os valores de diária de viagem, estabelece o valor da diária de R$ 631,00 para outras capitais de estado e o valor de R$ 316,00 para os demais municípios. Assim como Canela e Gramado não são capitais de estado, o valor correto da diária seria R$ 316,00. Já o inciso 2º do artigo 2º da Lei Municipal, número 1379/2009, que dispõe sobre as diárias de viagens, estabelece que o agente político somente fará jus à metade do valor da diária quando houver, durante a viagem, alimentação ou pousada gratuita. Assim como a inscrição para o encontro de prefeitos já incluía alimentação e hospedagem, as diárias referentes ao período de 24 a 27 do 6 deveria ter sido pagas pela metade. Pelo exposto, deveriam ter sido pagas aos dois agentes políticos 3 diárias de R$ 316,00 para o período de 21 a 23 do 6, mais 3 meias diárias para o período de 24 a 27 do 6, perfazendo o total de R$ 1.422,00 para cada um. Contudo, cada um deles recebeu o valor exorbitante de R$ 3.786,00, pelo que deverão restituir aos cofres públicos o valor de R$ 2.364,00 cada um, o que representa R$ 4.728,00 de restituição. Ainda que haja devida restituição, a prática delituosa já se configurou, devendo o Executivo responder pelo crime de responsabilidade previsto no artigo 1º, incisos 1 e 3, do Decreto-Lei nº 201/67, artigo 60 da Lei Orgânica Municipal, sem prejuízo de eventual improbidade administrativa. Outro fato que chama atenção é que os relatórios de viagem foram feitos e assinados antes da viagem, pois estão datados de 19/6/2018 e a viagem foi feita de 20 a 27/6/2018. Quinta denúncia. Substituição irregular de funcionário. Anexo 5. Através do requerimento número 80/2018, foi solicitado informações do Executivo sobre a situação do funcionário Tiago dos Santos, conselheiro tutelar do município, que foi visto por diversas vezes atendendo na recepção do Hospital Municipal. Para surpresa de todos, em resposta ao citado requerimento, o Executivo informou o seguinte. Prezado vereador, o funcionário Tiago dos Santos trabalhou no Hospital Municipal antes de ser nomeado como conselheiro tutelar. As substituições ocorridas no último mês foi a pedido do próprio funcionário Antônio, por motivos particulares, sendo assim o funcionário Antônio que repassará o pagamento ao funcionário Tiago. Pelo fato de o funcionário Tiago dos Santos já ter trabalhado na portaria do Hospital Municipal, sempre que algum funcionário da portaria necessita se ausentar por motivos particulares, os mesmos chamam o Tiago para substituí-lo. A cessão verbal de servidor aqui verificada, além de ferir o princípio da legalidade, ainda contraria a legislação municipal que proíbe que conselheiro tutelar exerça outra função ou atividade dentro da administração. Além do mais, a cessão substituição está sendo feita para solver situações de mero interesse pessoal dos próprios agentes beneficiários da cedência, e não para atender ao interesse público que deve nortear a prática de todo e qualquer ato administrativo. Na administração pública, não há liberdade nem vontade pessoal. Enquanto na administração particular é lícito fazer tudo o que a lei não proíbe, na administração pública, só é permitido fazer o que a lei autoriza. Em que pese, em tese o Executivo não ter expressamente nomeado, admitido ou designado o servidor contra a expressa disposição de lei, agiu ele com omissão e negligência, pois ao saber de tal prática, deveria combatê-la. Assim, a atitude do Executivo configura infração político-administrativa, sujeito ao julgamento da Câmara e sancionada com a cassação do mandato, artigo 4º do Decreto-Lei nº 201/67,
artigo 70, incisos 8º da Lei Orgânica Municipal. Sem prejuízo da apuração de eventual improbidade administrativa por parte dos envolvidos. Sexta denúncia. Ausência e demora na resposta aos requerimentos do Legislativo. Durante seus quase 2 anos de mandato, a Prefeita Municipal de Maria da Fé desrespeitou a Câmara Municipal e a Lei Orgânica, uma vez que, por diversas vezes, ignorou o prazo fixado pelo artigo 46 e seus incisos, deixando de responder aos requerimentos de informação devidamente aprovados pelo plenário ou os respondeu de forma incompleta e com atraso, sem ter protocolado pedido de dilação do prazo. Dentre os requerimentos respondidos fora do prazo ou de forma incompleta, chama a atenção os de número 20/2017, de 20/2/2017, somente respondida em 13/3/2018, e os requerimentos número 63/2018, 66/2018, 69/2018, e os ofícios número 13, 17, 23, 30, 34, 40, 44, 48, 49, 60, 65, 70 e 77/2017, requerendo resposta aos requerimentos atendidos de forma incompleta e aos requerimentos não respondidos. O acima denunciado pode ser comprovado através da análise da relação anexa dos requerimentos que ficaram sem respostas ou foram respondidos incompletamente, anexo 6º. Em anexo também estão os requerimentos e ofícios solicitando a resposta aos requerimentos cujo prazo de resposta já havia se exaurido. A ausência de resposta e os reiterados atrasos na apresentação de respostas aos requerimentos aprovados em conformidade com a legislação constitui ofensa ao artigo 70, inciso 3º da Lei Orgânica, configurando infração político-administrativa, conforme previsão do inciso 3º do artigo 4º do Decreto-Lei nº 201/67. Sétima denúncia. Desvio de função dos servidores municipais. Anexo 8. O termo desvio de função normalmente está associado ao servidor ou empregado concursado ou contratado para uma função que exerce outra. Para os servidores públicos, a súmula 378 do STJ diz que, reconhecido o desvio de função, o servidor faz jus às diferenças salariais decorrentes. Fecha aspas. Pois bem, durante esse quase 2 anos de mandato, o Executivo contratou uma quantidade considerável de servidores para ocuparem determinado cargo, quando, na realidade, foram designados para exercerem funções totalmente incompatíveis com o cargo ocupado. Vide documentos do anexo 7º. Nos anos de 2017 e 2018, foram contratados vários servidores para ocuparem os cargos de operário 1 e auxiliar de serviço. Entretanto, tais contratados foram designados para exercerem suas funções como monitor de creche nas escolas do município, em total afronta à lei. Há ainda os casos de servidores efetivos ocupantes dos cargos de auxiliar administrativo escolar, exercendo suas funções na Secretaria Municipal de Saúde e na administração financeira e tesouraria no município, o que comprova a total falta de planejamento das ações do Executivo, que desloca servidores da educação para outras áreas e contrata servidores para outras áreas, deslocando-os para a educação. Tais fatos, embora em tese não tenha causado dano direto aos cofres públicos, fere os princípios da administração pública, em especial o da legalidade. E pelo que determina o artigo 12, inciso 3º da Lei nº 8.429/92, constitui ato de improbidade administrativa, punido com a perda de função pública, com julgamento pela Câmara Municipal, praticar qualquer ação ou omissão que viole o princípio da legalidade. Há que se considerar, ainda, que o Decreto-Lei nº 201/67, em seu artigo 1º, inciso 7º, pune com a perda de mandato a nomeação, admissão ou designação de servidor contra a expressa disposição em lei. Oitava denúncia. Contratação de servidores sem concurso, processo seletivo simplificado. A legislação vigente determina que a contratação temporária deve ser feita mediante processo seletivo simplificado, sujeito a ampla divulgação. Conforme comprovam os documentos que compõem o anexo 8º, da presente denúncia,
o Executivo contratou diretamente 230 pessoas sem a realização de concurso ou processo seletivo. Fato este que afronta diretamente a norma constitucional do artigo 37, inciso 2, da Constituição Federal. A própria municipalidade, através do ofício número 57/2018, informa à Câmara que não houve processo seletivo público ou simplificado ou concurso público realizado por este município. E constitui ato de improbidade administrativa que atenta contra os princípios da administração pública qualquer ação ou omissão que viole os deveres de honestidade, imparcialidade, legalidade e lealdade. Assim, diante da ilegalidade aqui verificada, deve o Executivo responder pelo crime de responsabilidade previsto no inciso 7º, 12º, desculpa, do artigo 1º do Decreto-Lei número 201/67, punível com cassação de mandato. Do direito, o mandatário é, antes de mais nada, um gestor. Como gestor, tem o dever jurídico de envidar todos os seus esforços para bem gerir. No caso do gestor público, esses esforços devem ser direcionados à perseguição do interesse público. No limite de sua discricionariedade, o gestor público opta pelos valores e rumos do governo, porém, suas ações devem ser pautadas, entre outros, pelo princípio da legalidade, sempre fazendo aquilo e somente aquilo que a lei permite e exige. Somente poderá fazê-lo se agir de forma responsável em seu cargo, assumindo, inclusive, a responsabilidade por suas omissões. Assim, com relação aos fatos acima narrados, há elementos mais do que suficientes para se reconhecer a prática de infrações político-administrativas e até mesmo de crimes de responsabilidade que justificam seja deflagrado o processo de cassação da prefeita. Ficou evidenciada sua conduta omissa e irresponsável diante da ausência de um controle eficaz do abastecimento da frota municipal, com a consequente aquisição de combustível para o veículo quebrado, da aquisição de combustível e seu armazenamento de forma totalmente irregular, da negligência no cumprimento da legislação federal de trânsito, do recebimento de diárias em desacordo com a lei, da substituição irregular de servidores, da ausência ou demora na resposta aos requerimentos dessa Casa Legislativa, da designação de servidores em desvio de função e da contratação temporária sem o devido procedimento legal. Tudo isso implica na prática de crimes de responsabilidade e ou de infrações político-administrativas, sujeito ao julgamento pela Câmara, conforme preceituam os artigos 69 e 70 da Lei Orgânica Municipal. Artigo 69. São crimes de responsabilidade do prefeito os previstos na lei pertinente. Artigo 70. São infrações político-administrativas do prefeito sujeitas ao julgamento pela Câmara, além de outras previstas nesta lei orgânica. Inciso 3. Desatender sem motivo justo os pedidos de informação da Câmara quando feitos a tempo e em forma regular. Sétimo. Praticar ato administrativo contra expressa disposição de lei ou omitir-se na prática daquele por ela exigida. Inciso 8º. Omitir-se ou negligenciar na defesa de bens, rendas, direitos ou interesses do município, sujeitos à sua administração. Importante destacar também que tais condutas lesivas ao erário também estão previstas no artigo 4º do Decreto-Lei, número 201/67, que dispõe sobre a responsabilidade dos prefeitos e vereadores e da outras providências. Há ainda que se considerar que algumas condutas aqui narradas poderão configurar, em tese, crime de responsabilidade previsto no artigo 1º do Decreto-Lei número 201/67, ocasião em que, além do julgamento da Câmara, também estarão sujeitos ao julgamento pelo Poder Judiciário. Da responsabilidade da prefeita. Para a aferição da responsabilidade da denunciada, é necessário ter em mente a natureza jurídica do processo de cassação de mandato de prefeito, de modo a se saber quais são os elementos necessários a esse fim. O Supremo Tribunal Federal, já há muito tempo, definiu esse instituto como de conteúdo político-administrativo, muito embora tenha inegável vinculação jurídica.
Nesse sentido, vejamos as palavras do ministro Celso Melo quando do julgamento do mandato de segurança impetrado por Fernando Collor de Mello, por força do processo de impeachment que resultou em sua destituição do cargo e inabilitação para o munus político. Abre aspas. Tal circunstância, no entanto, não desveste o instituto de impeachment de sua natureza essencialmente política. Cumpre ter presente, neste ponto, a advertência daqueles que, como Temístocles Brandão Cavalcante, acentuam esse instituto, caracteriza processo político tanto no direito público americano como no direito público brasileiro, não assumindo, em consequência, a conotação de processo penal e de procedimento de natureza quase criminal. Este é também o atendimento de Alexandre de Moraes, conforme consta de sua doutrina in verbis. Abre aspas. Crimes de responsabilidade são infrações político-administrativas definidas na legislação federal, cometidas no desempenho da função, que atentam contra a existência da União, o livre exercício dos poderes do Estado, a segurança interna do país, a probidade da administração, a lei orçamentária, o exercício dos direitos políticos, individuais e sociais e o cumprimento das leis e das decisões judiciais. Fecha aspas. Portanto, o julgamento a ser realizado pela Câmara de Vereadores tem natureza política, mesmo porque não há como transformar órgãos essencialmente políticos, como são as casas legislativas, em órgãos jurisdicionais. Assim, o caráter jurídico do processo de cassação de mandato está exclusivamente na forma por meio da qual se observarão os procedimentos definidos em lei e no regimento interno da Câmara de Vereadores, com especial destaque para as normas processuais constitucionais, notadamente o direito ao contraditório, ampla defesa e devido processo legal. O reconhecimento dos elementos necessários à cassação do mandato de prefeito é, sempre, um juízo político não sujeito a garantias inerentes às decisões de cunho jurisdicional, exceção feita à forma processual, cabendo ao parlamentar que se defronta com o processo de cassação de mandato julgar segundo sua própria consciência. A natureza preponderantemente política do processo de cassação do mandato de prefeito permite que os parlamentares, inclusive, levem em consideração ilícitos que venham a ser desvendados após a apresentação da denúncia, sem necessidade de aditamento do pedido. O denunciante, por óbvio, preferiria que a prefeita tivesse condições de levar seu mandato a termo. No entanto, a situação se revela tão drástica e o comportamento da chefe do Poder Executivo se revela tão inadmissível que não resta outra alternativa a não ser pedir a esta Câmara de Vereadores que autorize a deflagração do processo de cassação de mandato da prefeita, devendo ela ser processada pelos crimes de responsabilidade previsto no artigo 1º e pela prática de infrações político-administrativas tipificadas no artigo 4º, ambos do Decreto-Lei nº 201/67. A presente denúncia segue instruída com os documentos que comprovam todo o alegado. Abaixo, segue a relação das testemunhas que deverão ser ouvidas. Termos em que pede deferimento. Maria da Fé, 8 de agosto de 2018. Leonardo da Silva Carvalho, vereador. Rol de testemunhas, Paulo Rodrigo Soares, operador de máquina da Prefeitura. Paulo Raimundo Soares, operador de máquinas da Prefeitura. Bom, antes de colocar, então, votação do recebimento da denúncia pela Câmara, eu deixo a palavra aberta aos vereadores que quiserem se pronunciar sobre o assunto. Queria uma parte, senhor presidente. Vereador Henrique. Boa noite a todos mais uma vez. Então, como todos puderam constatar, foram várias irregularidades encontradas e eu acho que não podemos nos silenciar devido a isso aqui. Temos que aprofundar nisso e aqueles que realmente estão devendo vão ter que pagar. E eu acho que o dinheiro público, como eu sempre venho falando aqui, é sagrado. O dinheiro público tem que ser muito bem usado. O dinheiro público não é bem usado. Falta merenda em uma escola, falta médico bom no hospital, falta uma estrada bem arrumada no seu bairro, falta uma zona rural com bom atendimento, com PSF. Enfim,
eu acho que o dinheiro público é um dinheiro que é sagrado. Então, essa casa vem fiscalizando, e bastante, não é pouco, não. E, graças a Deus, as coisas vêm acontecendo. E, com certeza, diante de todas essas denúncias, eu acho que tudo tem que continuar, dar continuamento isso aqui, para a gente apurar essas barbaridades aqui. Senhor presidente, vereador Cleiton, queria fazer aqui uma explanação, dizer que essa casa vai pautar nos direitos do artigo 5º da Constituição Federal, que é o contraditório, a ampla defesa, o devido processo legal. Vai ser um processo, célere, de acordo com o Decreto-Lei 201 de 67, que tem o prazo máximo de 90 dias para conclusão e imparcial. Então, essa casa vai trabalhar de maneira imparcial dentro das denúncias que nos foram apresentadas, dando a maior oportunidade de defesa à chefe do Poder Executivo e à sociedade de Maria da Fé. Mais algum vereador quer se manifestar? Vereador Samar. Como é sabido de todos, eu tenho uma situação mais delicada aqui da Câmara pela questão, questão partidária. Todos sabem, viram, acompanharam em período de campanha. Nós pertencemos eu pertenço ao partido PSD, o Partido Social Democrático, o mesmo partido do Executivo, da senhora prefeita, e eu tenho que deixar bem claro o meu posicionamento, como eu já fiz das outras vezes, onde surgiram algumas dúvidas aí a meu respeito no decorrer da semana. Então, por isso que eu estou comentando essa questão aí, que não é fácil, em período de campanha, a gente participou tudo da elaboração dos projetos, cada um com suas ideias, porém, passado o período de campanha, inclusive, a gente ainda comentava com eles, hoje a gente aqui em campanha, porém, se nós eleitos, eu, na minha condição de vereador, e você na condição de executivo, eu fiscalizando vocês, não será muito agradável. Mas, porém, é uma brincadeira nossa, é lógico, com certeza estão assistindo e vão lembrar disso. E eu deixei bem claro que a gente nunca deve levar pela questão pessoal. Então, já deixo bem claro aqui, não jamais pautei pela questão pessoal, tenho maior carinho e respeito por todos, a gente tem que tratar todas as pessoas com respeito, independente da questão profissional, do lado da função, do exercício da função aqui que a gente exerce, e deixar claro que aqui eu sou um servidor, um representante do povo, não do executivo. Apenas pertencemos ao mesmo partido, e aqui eu sou representante do povo e no dever de fiscalizar, legislar e levar as demandas para o executivo, para que possam ser tomadas decisões, buscar soluções em conjunto. Como já diz, o poder legislativo e o executivo são independentes, porém harmônicos. Porém, a gente tentou o diálogo por inúmeras vezes, deixando claro que, após a eleição, quando começaram a surgir comentários que o secretário de obras seria o seu marido, a gente estava fazendo prestação de contas ainda, igual eu falei, vou falar com as palavras que a gente conversou para ela lembrar, eu falei, olha, toma cuidado com essa decisão, essa velha prática de contratação de parentes, enfim, todos acompanharam aí, eu já me posicionei contra, mas deixei bem claro que nem o conhecia, não é pessoal, não tem nada contra, porém, a prática de contratação, no caso dele, na secretaria, eu era contra. Pois bem, aí hoje vemos aqui um fato que chama bastante atenção, esse caso do abastecimento, que, por sinal, é na secretaria dele. No momento que a gente estava conversando, ela justificou que seria a contratação, fez esse gesto, seria os olhos dela lá na secretaria, porém, eu comentei, olha, o pessoal reclama muito da questão da forma com que ele trata as pessoas, e não, como gestor público, isso é inadmissível. E ela falou que ele seria muito bem orientado por ela. Bom, então... Vou pedir, por favor, então, que concluindo, não haja manifestação, por favor. Estou narrando aqui a nossa conversa. Mais uma vez, gente, vou pedir, por favor, para não ter manifestação, o Jusemar poder concluir. Inclusive, ela, igual eu falei, ela está assistindo agora, eu estou falando palavras que a gente conversou. Ela falou que seria muito bem orientado por ela e que seria os olhos dela lá.
Porém, com esse abastecimento aqui, ou esses olhos estão cegos, ou estão enxergando demais, além do que deviam. E não foi tão bem orientado assim, porque a gente, todo mundo acompanhou os fatos, a forma com que ele tratava, e eu sou totalmente contra. Educação nunca é demais, respeito. Enfim, não estou falando da pessoa dele, estou falando da atitude dele à frente da secretaria, como foi, né, visto por todos. Sempre deixando bem claro que nunca leva para o lado pessoal, fato que nós conversamos bastante o ano passado, que além da política existe amizade. Da minha parte, eu deixo aqui bem declarado que não perco amizade com ninguém. Se alguém perder a amizade comigo por alguma fiscalização aqui, a própria pessoa já se entregou. E algo errado deve estar acontecendo. Porque se eu estiver fiscalizando e incomodar alguém, finalizou a fiscalização. Está ali. Várias vezes, ano passado, eu fui lá até o gabinete e comentei com ela sobre irregularidades que estavam sendo apontadas lá, que a gente estava verificando. E, ainda com as palavras dela, ela falou, oh, você também pode estar ajudando a desvendar isso. Sim. Respondi para ela, a gente já está desvendando, só que eu queria que tem que partir de você, né, do executivo, tomar as medidas, conhecimento, se não tem conhecimento. Aí eu fiz esse, a indicação e depois fiz o requerimento. Por que que não tem um sistema de monitoramento, câmeras, lá no CEASA? Quem acompanha as reuniões aí sabe que, eu comentei na data desse requerimento, o tamanho do patrimônio municipal que fica guardado lá no CEASA. Fica totalmente à deriva. Vou citar um exemplo. Semana passada nós fomos conversar com o gerente da Gardenia lá, solicitar melhorias, ou seja, né, se der resultado ou não, a nossa parte a gente está fazendo, ele se comprometeu, enfim. Mas um fato que nos chamou a atenção lá é que o chefe de mecânica da Gardenia disse que trocou peças lá do ônibus da Gardenia, que fica guardado lá. Ele entrou lá, fez a manutenção que necessitava, trocou peças, alternadores, não recordo agora quais peças, e em momento algum foi incomodado por ninguém. Um exemplo que deixa claro que qualquer um, né, pode entrar lá e cometer furtos ou, né, qualquer dano ao patrimônio público lá. Eu estou só justificando por que eu queria câmeras lá. Câmeras lá já ia inibir muito essa questão aqui. E como foi relatado aqui, o abastecimento não é pouco. Todo mundo tem acesso a essa questão do processo aqui, né, a partir de hoje, não é isso? Todo mundo tem acesso. Podem conferir o quanto, a quantidade de notas de empenho que tem aqui de abastecimento da Patrol XCMG, que eu fiz um requerimento há pouco mais de um mês, solicitando informações por que essa Patrol não está em funcionamento, uma vez que agora o período da seca é a época correta de se fazer manutenção na estrada, se preparar para o período da chuva que se aproxima. E, né, tá, eu vou ler aqui alguns trechos que eu grifei aqui, que chamam a atenção. Ela apresenta, desde sua compra, que ocorreu na gestão anterior, ela apresenta falhas, né, no seu funcionamento. O segundo semestre de 2017 nem deu manutenção. Neste ano 2018, no mês de fevereiro, foi trocado o comando hidráulico, apresentou vários vazamentos, e ainda assim foram trocados mangueiras hidráulicas, e no mês de abril do mesmo ano, a máquina realizou dois serviços, no bairro Santo Antônio e no acesso ao loteamento Vila Isabel. E já apresentou falhas mecânicas novamente e voltou para a garagem. Enfim, isso aqui está disponível lá na página da Câmara, esse requerimento, essa resposta, o que comprova que essa Patrol não trabalhou nesse mandato dela. Estão aqui as notas de empenho da quantidade que essa máquina abasteceu. Não estamos acusando ninguém, ainda, né, tem muito que apurar, tudo. Enfim, a Patrol não trabalhou, mas abasteceu. Em galões, né, aí tudo que já foi falado aqui. Então, esses fatos que chamam a atenção, entre algumas denúncias aqui, é resultado da Comissão Especial da Educação que nós montamos, como a questão de operários contratados como operário 1, atuando como monitor de creche, a questão da Laís Peralta, que eu fiz o requerimento, né, que todos devem ter acompanhado aí, essa escola não existia no papel, era só Orlando Zaroni, isso é grave, é lógico, a gente não pode, né, inaugurar uma escola, que foi pela antiga gestora, né, da educação, secretária de educação Ana Paula, inaugurou, colocou a placa, mas não tinha documentação ainda regulamentada. Desde 2017, na resposta dela, está sendo
providenciado a documentação. Tinha que dar baixa na documentação 16, iniciar 2017, mas após eu entrei com o requerimento, eu estou vendo que o negócio lá está andando. Então, se precisa fazer um requerimento para se tomar uma providência, eu acho que está faltando gestão mesmo. Ou seja, todas essas irregularidades aqui, eu participei da fiscalização, tudo, dentro da minha função. Nada contra a pessoa. A gente teve inúmeros comentários durante a semana, como eu falei, de machismo, estamos de perseguição com a prefeita, porque é mulher, porque não sei o quê. Eu sou tão machista que eu dei o título de comendo a Maria da Fé o ano passado para ela. E não arrependo, é de coração, por mérito, ao meu ver, como a primeira mulher a ocupar o cargo, né, de executivo municipal, enfim. Deixo claro que não tenho esse problema. Não é perseguição à pessoa, prefeita. É fiscalização à gestão municipal. Fica aqui justificada a minha posição, né? Enfim, não vou estender mais, mas a minha posição aqui é dentro da legalidade, defendo o que é dentro da lei, tudo que ela fez em benefício ao município eu apoiei, agora, irregularidade, eu não posso apoiar. Em honra ao partido, em honra à minha pessoa, meu nome, família, enfim, tudo isso que a gente deve honrar, o maior patrimônio que a gente tem na vida é o nome. Nasci com ele limpo, vou morrer com ele limpo. Isso, não abro mão. Então, não estou de perseguição com a pessoa, né, prefeita, e sim com o meu papel de fiscalizador. O que estiver correto, ideias boas, inovadoras, construindo uma nova história, né, está apoiado. O que tiver de irregularidade, não apoio. Não conte comigo. Enfim, é isso daí. Vamos. Mais algum vereador quer se pronunciar? Vereador Adolfo. Então, né, falando dessas denúncias, né, e o que é que acontece? A prefeita começa a receber muitas dessas denúncias por falta de competência da assessoria dela, porque a assessoria também não ajuda a abrir os olhos da prefeita para enxergar o que é errado, o que é certo, né? E o que é que acontece? Você vê que se a gente deixar levar isso aí, né, vai ter denúncias igual teve do ex-prefeito, né, do ex-prefeito Adilson ali, com né, um processo ali da auditoria levantou ali de 4.500 páginas. Né? Então, tem que conter agora, né, porque, senão, cada vez vai aumentar mais os processos. Isso aí. Mais algum vereador quer se manifestar? Vereador Samar. Uma coisa que eu venho falando também há vários, né, desde o início, é que a minha aceitação pela denúncia, fiscalização, é que quem não deve, não teme. Quem teme uma fiscalização é porque deve. Então, né, as boas práticas levam a uma boa noite de sono com tranquilidade. Então, fica aí essa observação. Quem não deve, não teme. Vou colocar, então, em votação. O objeto da votação agora será votado pela Câmara. Os 8 vereadores vão dispor se recebe ou não a denúncia. Eu voto apenas em caso de empate, para explicar para o pessoal. Então, vai ser votado aqui se a Câmara Municipal aceita a denúncia e vai iniciar a investigação contra a prefeita municipal, Patrícia Santos de Almeida Bernardo. Pode seguir o projeto de lei normal para apresentar para a lista. Vou pedir, então, ao secretário que faça a chamada nominal para a votação. Aqueles que votarem sim são a favor do recebimento da denúncia pela Câmara. Os que votarem não são a favor do arquivamento, né, da denúncia pela Câmara. O secretário pode, então, fazer a chamada nominal para votação. Vereador Adolfo Cardoso Mendes. Sim. Vereador Antônio Ricardo Albino. Sim. Vereador Helder Márcio de Campos. Sim. Vereador Henrique César Bernardes.
para que sejam apuradas essas denúncias. O meu voto é sim. Vereador José Cleino Ribeiro Mendes. Sim. Vereador Semar Ribeiro Cardoso. Sim. Maria do Carmo Cardoso. Sim. E vereadora Maria Francisca Rodrigues Siqueira. Sim. Bom, então a Câmara Municipal de Maria da Fé aceita a denúncia com pedido de cassação contra a prefeita municipal. Por favor, pedir para não manifestar. Por favor. Por favor. Vou pedir. Ô, gente, por favor, a vou pedir, por favor, que não se manifestem, por favor. Vou pedir aqui respeito aqui. Por favor, não se manifestem. Não é permitido. Por favor, mais uma vez. Como eu expliquei antes, o próximo passo agora vai ser a formação de uma comissão processante, que é formada por 3 membros da casa. Pedir mais uma vez silêncio para a gente poder acompanhar, senão o pessoal que está aí no fundo não consegue escutar, o pessoal que está em casa também. Como disse os colegas aqui, eu não me manifestei antes porque eu não fazia parte da votação. Esse processo vai seguir aí os trâmites, o devido processo legal, vai ser respeitada a Constituição. E faço das palavras do Semar a minha, quem não deve, não teme. Eu acho que a gente tem que estar aqui no exercício da nossa função. O que for apurado como ilegal, acho que a pessoa tem que responder. O que for apurado, como se for chegar à conclusão que alguma coisa não está em desacordo, vai ser inocentado. Então, acho que todo vereador aqui, ninguém vai ser influenciado, ninguém já está com o voto pronto. Pelo contrário, a gente vai analisar muito isso aí para poder dar uma decisão justa para a população, que é o que todo mundo está esperando. E, nesse sentido, eu vou pedir, faço um pedido aqui a todos que estão nos assistindo, evitar comentários em redes sociais, comentários ofensivos, comentários que atendem à honra da pessoa, que eu acho que não é por aí. O que a gente está julgando aqui é ilegalidade. Acho que não cabe ofender de forma pessoal qualquer pessoa que seja, qualquer cargo que ela esteja ocupando. Então, deixar claro aqui que a gente não comunga com esse tipo de atitude, que é ofensas pessoais, ofensas contra a honra das pessoas, seja prefeito, seja vereador, seja qualquer pessoa do povo. Então, a gente pedir aí, que vai ser, é claro, é um procedimento difícil, é um procedimento polêmico. Então, a gente pede aí que quem está nos assistindo que colabore. É claro que a gente está numa democracia, todo mundo pode expressar sua opinião, mas sem faltar com respeito a qualquer pessoa que seja. Então, esse fica o pedido aqui. Então, agora, o próximo passo vai ser sorteado aqui a comissão processante, que é formada por 3 vereadores, entre os desimpedidos. Não podem estar nessa comissão nem eu e o Leonardo, que são denunciantes, e também a vereadora suplente, dona Carminha. Eu vou pedir, então, para os vereadores Helder e Clênio, que possam estar aqui na mesa acompanhar o sorteio, como escrutinadores, para garantir aí que o sorteio vai correr da forma correta. Então, estão nas fichas aqui, eu vou ler os nomes. Adolfo Cardoso Mendes, Antônio Ricardo Albino, Helder Márcio de Campos, Henrique César Bernardes, José Clênio Ribeiro Mendes, Jucemar Ribeiro Cardoso e Maria Francisca Rodrigues Siqueira. Primeiro integrante, então, da comissão processante, vereador Jucemar Ribeiro Cardoso. Segundo integrante da comissão processante, vereador Antônio Ricardo Albino. Terceiro integrante da comissão processante, vereador Helder Márcio de Campos. Confirmo? Então, está formada a comissão processante, vereador Jucemar Ribeiro Cardoso, vereador Antônio Ricardo Albino e vereador Helder Márcio de Campos. Eu preciso que os 3 membros já
determina desde já quem que vai ser o presidente e quem vai ser o relator da comissão. A gente já tem que sair da reunião decidido. Eu quero saber, entre os três, alguém tem pretensão de ser o presidente da comissão? Vereador Josemar, os outros dois membros estão de acordo? Pode ser o seu. Somente o Josemar? Não, presidente, somente o Josemar tem a pretensão para ser presidente? Ou os outros dois querem? Não? Então, os demais membros concordam com a presidente? Estão de acordo com a presidência do vereador Josemar, Helder e Ricardo? E agora, relator. Algum dos outros dois membros tem interesse em ser relator da comissão? Vereador Helder? Os outros dois membros estão de acordo? Então, fica formada a comissão, então. Presidente da comissão, vereador Josemar Ribeiro Cardoso, vereador Helder Márcio Campos, relator, e o vereador Antônio Ricardo Albino como membro. Explicando agora qual vai ser o procedimento, eu já li aqui antes, vou explicar mais uma vez. Aqui. Agora, o processo que até então estava sob minha responsabilidade vai ser passado à responsabilidade do presidente da comissão. Recebido o processo, o presidente da comissão iniciará os trabalhos dentro em 5 dias, notificando o denunciado com remessa de cópia da denúncia e documentos que a instruem para que, no prazo de 10 dias, apresente defesa prévia por escrito, indique as provas que pretende produzir e arrole testemunhas até no máximo de 10. Se estiver ausente do município, a notificação far-se-á por edital publicado 2 vezes no órgão oficial, com intervalo de 3 dias, pelo menos, contado o prazo da primeira publicação. Decorrido o prazo da defesa, a comissão processante emitirá um parecer dentro em 5 dias, opinando pelo prosseguimento ou arquivamento da denúncia, o qual, neste caso, será submetido ao plenário. Se a comissão opinar pelo prosseguimento, o presidente designará desde logo o início da instrução e determinará os atos, diligências e audiências que se fizerem necessários para o depoimento do denunciado e inquirição das testemunhas. Então, esses serão os próximos passos. Peço aí mais uma vez que toda e qualquer dúvida, qualquer pedido de informação que qualquer da população que está nos acompanhando hoje tenha, procure a Câmara, procure os vereadores. Só é válida a informação que é divulgada pela Câmara, pelos meios oficiais, para a gente evitar aí qualquer boato ou transtorno que tenha o objetivo de desvincular, né, e atrapalhar o procedimento. E, mais uma vez, como eu já disse várias vezes, o procedimento vai seguir aí a legislação pertinente e os princípios do contraditório, para defesa e devido processo legal. Vencido esse tema, vou passar agora a palavra. Vou primeiro solicitar que a vereadora suplente, dona Maria do Carmo Cardoso, volte, né, à plateia, e que agora já vencido o tema, o vereador Leonardo da Silva Carvalho pode retornar para o seu lugar. Agradecer aí a presença da vereadora suplente, Maria do Carmo. Agora sim, então, vou passar aí a palavra final para os vereadores, começando aí pelo vereador Adolfo Cardoso Mendes. Boa noite a todos, né? Todos da plateia, boa noite a quem está assistindo a gente via Facebook, né? Então, como houve bastante esses boatos aí, né, da mulher do ex-prefeito, né, falando aí da gente, né, que já tinha... E depois saiu aquele outro boato falando do conchavo político entre o ex-prefeito e a gente. Isso aí não pode existir, né? Porque como que a gente tem, né, faz conchavo com ele se a gente votou as contas dele, né, irregular da última do ano de 2016? Né? E se a gente colocasse aí uma auditoria em todos os 7 anos, imagina quantas e quantas páginas ia dar o processo dele, né? Isso aí foi 4.500 páginas de um ano só, só o ano de 2016. Né? Então, peço aí para as pessoas verem que não tem conchavo nenhum. Né? A gente está aqui, por isso que o Henrique entrou com o requerimento também, agora pedindo, para ver como está o processo. Né? Então, obrigado a todos. Passa a palavra ao vereador José Crane Ribeiro Mendes. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, colegas vereadores. Boa noite aos que... aqui encontro nesse recinto, essa noite. Boa noite aos que nos acompanham pelo Facebook. A minha função como relator da Comissão de Constituição, Justiça e Redação é orientar essa casa para que não esteja nulidade no processo.
E, por tudo que eu tive acertando antes, na rua, o senhor presidente acatou, foi definido o procedimento para estar conduzindo esse processo, no referente ao Decreto-Lei 201/67. Como vocês estão sabendo, vai ser oportunizado o direito ao contraditório, à ampla defesa. A nossa comissão processante aqui foi montada dentro dos trâmites legais, o sorteio foi feito na frente de todo mundo pôde perceber, não teve nenhum indício de fraude, nada, para que não possa ser anulado esse processo. E, a partir de agora, cabem a vocês da comissão processante trazer, buscar as provas dos autos, ouvir a denunciada, elaborar esse relatório para que seja votado aqui e se necessário, maioria qualificada para que ocorra a cassação da prefeita. Como eu disse, são 90 dias o prazo para estar concluindo esse processo. Essa casa, no passado, já passou por esse procedimento, mas o gestor municipal, o prefeito da época, renunciou antes mesmo que fosse movimentado o processo tudo. Então, hoje nós estamos trabalhando dentro de uma comissão processante. Essa casa está atuando como julgador das denúncias trazidas pelo vereador Leonardo. Ele fez a denúncia dentro da possibilidade processual. Ele juntou provas. Então, a denúncia da questão da base jurídica não é inepta, ela é aceita, né? Ela está dentro das condições de possibilidade. Então, agora vamos aguardar o desenvolvimento desse processo por intermédio da nossa comissão processante. E vamos aguardar até que se concluam as provas para que essa casa possa votar. Muito obrigado, boa noite. Vereador Helder Márcio Campos tem a palavra. Bom, boa noite a todos, boa noite aos novos colegas, boa noite aos quem nos acompanha pelo Facebook. E eu também queria deixar meu repúdio aqui, quem estão usando as redes sociais e de maneira leviana, aí, tanto para atacar o legislativo quanto o executivo, que eu acho que não é dessa forma que a gente chega a lugar nenhum. A gente está aqui para arrumar a solução, não para criar mais problemas. E quero dar os parabéns também para a Comissão de Educação e pelo excelente relatório prestado aí, dando bastante mais transparência aí para a população, e é isso. Uma boa noite. Passa a palavra ao vereador Josemar Ribeiro Cardoso. Então, só para concluir essa noite aqui, a gente comentou bastante nesses últimos dias agora, né, com a população, tudo. A gente vê essa campanha agora aí que está para... Né, que Brasil eu quero... Olha, a gente não pode fazer muito pelo país como um todo, mas a gente começa, essa luta, essa batalha começa pelo município que a gente, né, vive, a gente nasceu, foi criado aí, e é aqui que eu posso começar a minha contribuição para o meu país. Essa contribuição, qual o Brasil que eu quero, vamos melhorar essa frase, qual o exemplo que eu dou para melhorar o país que eu quero? Começa pelas nossas atitudes. Não adianta o país que eu quero, não adianta eu apresentar soluções se eu não dou exemplo. Então, primeiro, a gente tem que ser o exemplo do país que a gente quer, da cidade que a gente quer. Sempre deixei bem claro aqui nas reuniões, que eu pautei desde a campanha, a palavra transparência. Transparência eu não abro mão. O que não transparece, né, padece, dá margem à desconfiança. Então, transparência é tudo. Tudo que é documento público, tudo que é situação que acontece no sistema público, tem que ser levado ao público, que é a quem mais interessa. Outro fato também que comprova que eu parabenizo todas as boas atitudes do executivo é o apoio ao esporte que a gente teve aí. Igual eu sempre cito aqui, né, eu apoio ao esporte, né, eu sempre fui uma pessoa que defendeu o esporte, é lógico que a modalidade que a gente pratica, o mountain bike, sempre, nunca deixei de agradecer o apoio que nós nunca tivemos aqui. Então, para não falar aqui, né, que a gente está pegando o pé, igual eu falei, então está registrado, e todas as vezes que eu agradeci o excelente trabalho, a excelente participação do executivo na realização dos dois eventos que teve aí na cidade o ano passado e agora há pouco tempo, que trouxe muita gente de fora para cá, que movimento comércio, enfim... Então, fica aqui o meu, né,
o meu agradecimento. Que, inclusive, né, ontem tivemos dois atletas maranhenses aí, brilhando novamente, o Marcos Simão, em primeiro lugar em Cambuí, e o Luiz Miguel Honora das Posse, em terceiro lugar. Isso eu estou falando no geral, na classificação geral. Lá conta com atletas do Brasil inteiro, e os dois se destacaram. O Marcos Simão, né, é lógico, primeiro na categoria dele e primeiro na classificação geral de todos os atletas. E o Luiz Miguel, primeiro na modalidade, na categoria dele, e terceiro na geral. Isso não é para qualquer um, isso não é fácil. Quem acompanha aí, vê os treinamentos aí, o Luiz Miguel, todo dia, cedinho, dia amanhecendo, ele passa, né, com seu treinamento, e é fruto do trabalho deles, que leva o nome da cidade e incentiva, né, todo mundo à prática do esporte, que é saúde, é qualidade de vida, enfim. A gente tem que ser muito sensato, sincero nas palavras, tem que ser autêntico. E eu sou autêntico. E uma boa noite a todos. Boa noite. Essa palavra ao vereador Henrique César Bernardes. Obrigado, senhor presidente. Mais uma vez, boa noite a todos presentes, todos que nos acompanham em rede social e no Facebook. Primeiramente, eu queria agradecer aos demais vereadores, colegas de cadeira aqui, que aprovaram para que desse prosseguimento nessas denúncias, que sejam apuradas. E, como bem disse o vereador de Samar, quem não deve, não teme. Eu acho que tudo que querem jogar contra a gente nessa casa, querem manchar a nossa imagem, não vão conseguir. Eu acho que o jeito certo de querer de querer dar resposta para o povo, para nós aqui em Maria da Fé, eu acho que é com trabalho, e não com mentiras em rede social, porque eu acho que rede social é igual papel, aceita tudo. Então, tudo que a gente vê lá, não devemos dar muito assim, ênfase. E procurar, como o Rodrigo bem colocou, qualquer dúvida, procura a Câmara, vem aqui na Câmara, procura a gente. Eu sou bem, assim, mais fácil de me achar, estou sempre indo na farmácia, quando não estou aqui, estou na farmácia, simples de me achar, qualquer dúvida pode me procurar. Estou aqui à disposição de qualquer pessoa que precisar de qualquer tipo de dúvida. E mesmo que você não venha esclarecer no ponto jurídico, procure nós jurídicos da casa, que é o doutor Eric, que é um excelente profissional, que vem dando um respaldo bacana aqui dentro dessa casa. E dizer que aqui a nossa função é fiscalizar e legislar. Então, não estamos aqui para agradar prefeito, secretário, muito pelo contrário. Eu não estou aqui para agradar ninguém. Um episódio que eu tive uma vez, até foi o ano passado, que eu tive num bairro, até eu, o vereador Leonardo, a respeito de uma demanda lá. Um morador chegou no Poder Executivo falando com a chefe, ela disse que não, vereador Henrique e Leonardo, eles não fazem parte do meu governo, eles são oposição. Não sou oposição a governo nenhum nessa situação. O que eu faço aqui é o que o povo me pede. Eu estou intercedendo pelo povo dessa casa. Se tem um problema num bairro, eu vou pedir, e a prefeita não atende, ou o secretário não atende, não é para mim, igual eu falo. É talvez um lugar que eles passaram por ali pedindo voto, e não sou eu que estou pedindo. Eu estou pedindo o que o povo me pede. Então, a gente deixa uma indignação nesse sentido também, e dizer que essa casa aqui ela está sendo uma casa bem fiscalizadora, e que tudo dê certo, e que, será que isso se concretize bem, e que, se Deus quiser, tudo avançando, a cidade tome um novo rumo. E a gente vem cobrando aqui, eficiência no gasto de dinheiro público. Eu acho que o dinheiro público tem que ter uma eficiência, não pode priorizar as coisas que não tem necessidade nenhuma, tá ali. Então, temos que enxugar isso aí, fazer sobrar dinheiro para investir no nosso município. Obrigado a todos e boa noite. Só para constar, a gente está ultrapassando o tempo limite aí da reunião, mas fica prorrogado por mais um período para os vereadores que ainda não tiveram oportunidade de falar poder se expor isso à sua fala. Passo a palavra, então, ao vereador Leonardo da Silva Carvalho. Como não terminou ainda a sessão, eu peço que eu encaminhe a Vossa Senhoria um requerimento que o senhor encaminhe ao Ministério Público um afastamento imediato do senhor secretário Carlos Bernardes, né, para que não seja ocultada alguma prova ou alguma perseguição a algum funcionário. Okay. O senhor quer que eu faça um requerimento solicitando ao Ministério Público? Solicitando ao Ministério Público o afastamento dele imediato. Vou colocar o requerimento em votação, que precisa da aprovação do plenário. Depois a gente tem que ver na assessoria nossa jurídica a legalidade acerca desse ato, mas em tempo, então, os que estiverem de acordo com o requerimento do vereador Leonardo permaneçam como estão. Então, requerimento aprovado, a gente vai ver essa questão e vamos encaminhar assim, conforme o pedido. Se quer se manifestar mais, ou posso? Não, eu quero agradecer a todos, né, todos presentes, jovens presentes, senhoras, senhores. Houve-se um tempo
que ser vereador é resumir em duas únicas palavras, o sim e não, e somente ter uma cadeira, aos longos de quatro anos. Há decisões a serem tomadas por todos os vereadores. A eleição de 2016 nos trouxe uma grande esperança de uma cidade melhor e uma Câmara voltada ao seu povo. Já no início desse mandato, o que vimos foi totalmente ao contrário do que se pregava em campanha. Reconheço que existe dificuldades financeiras em uma gestão, mas a moral está acima de tudo. Contrato de parentes, improbidades administrativas, contrato irregulares, uso indevido da máquina a favor, né, de si próprio, falta de atenção com os mais necessitados, recebimento de um terço de férias indevidas sem consultar a legislação desta casa, recebimento de viagens com ausência de notas fiscais, desvios de funções, falta de respeito com os funcionários públicos que têm anos e anos de casa. Nós estamos combatendo um pouco do continuismo que perdurou por muitos anos em nossa política. Porém, agora vivemos um novo momento em nossa cidade. Essa Câmara de Vereadores quer fazer, através de suas ações, ao povo mariense voltar a acreditar que ter um município onde os políticos sejam honestos e trabalhem pelo bem-estar do seu povo, que isso seja possível. Para que se leve o bem ao povo, é imprescindível que haja pessoas que honrem os cargos para os quais foram investidos. De tanto ver triunfar as nulidades, de tanto ver prosperar a desonra, de tanto ver crescer a injustiça, de tanto ver a gigantagem dos poderes nas mãos dos maus, o homem chega a desanimar-se da virtude e rir-se da honra e a ter vergonha de ser honesto. Rui Barbosa. Ontem a minha mãe completou 79 anos e hoje eu estive lá na parte da manhã. E ela pediu algo para mim: Leonardo, você não tira de pauta. Né? Porque houve sim uma pressão para que nós tirássemos, né, as denúncias, mas imagina uma senhora de 79 anos, por várias vezes ela me pediu: não volte atrás. Né? Nós estamos vivendo um novo tempo, gente. Essa Câmara aqui, eu sei que amanhã darei lugar a outros que sentarem aqui. Os que sentarem aqui vão sentar com mais honra, com mais dignidade, né? Pensando no povo, não pensando mais em si. Né? Nós passamos anos e anos aí, né, precisando de políticos firmes. Né? Hoje vocês estão olhando na cara, no rosto dos vereadores que vocês colocaram aqui. Né? E deixo aqui o meu boa noite para vocês, mas acima de tudo, hoje valeu a cidadania. Né? Eu quero agradecer a presença da Carminha, Maria do Carmo, que muitos nos honram, né, Henrique, o nosso partido. Né, deixo aqui o Adolfo, né, que sentou-se no lugar do Dr. Ricardo, um grande homem que passou por essa casa, o Crênio, que tanto lutou, gente. Se tem um vereador dentro dessa casa que lutou para que nós tivéssemos diálogo dentro daquela prefeitura, entre os dois poderes, foi o Dr. Crênio. Né? Ao meu amigo, o vereador Helder, que sempre luta através das emendas, correndo atrás. Ao Juscemar, né, que eu tenho um carinho especial por ele, que mesmo ele sendo partido, né, ele não vota a favor do partido, não vota a favor do prefeito, ele vota com aquilo que seja certo. Né? Eu sei que ele tem passado situações difíceis. Né? O Henrique da farmácia, que é meu amigo, né, do partido, que sempre fala: vamos ser firmes, vamos ser fortes. Né? Ao Ricardo e a Maria, no início desse mandato, eu disse uma coisa ao Ricardo: Ricardo, Deus deu oportunidade para você voltar e fazer o que é certo, e faça o que é certo. Ao meu amigo jovem, né, presidente, que não varre nada que a gente traz para ele debaixo do tapete, gente. Ele sempre pegou aquilo. Né, quando eu levei as denúncias para ele, foi em outubro do ano passado. Né, eu estou vendo aí um assessor aí falando que nós estamos querendo tomar a cadeira da Patrícia, daqui 2 meses a gente vai tomar o lugar do vice-prefeito. Gente, para com isso. É, não é por ser mulher, não. Nós temos que fazer valer aquilo que nós estamos aqui. Somos vereadores, temos que fiscalizar. Agora chega uma situação aqui de funcionários, eu vou: não, aqui não dá para a gente ver, eu vou lá fazer um acordo. Não tem acordo. Chega, acabou.
Né? Então, eu deixo o meu agradecimento a todos. Hoje valeu a cidadania nossa aqui. Vocês verão essa cidade melhor, gente, daqui para frente. Eu tenho certeza, aqueles que entraram no Executivo, aqueles que entraram no Legislativo, vai poder olhar para o povo e falar assim, eu estou aqui porque eu sou um representante. Né? Não estou aqui para ajudar a minha família, não estou aqui para ficar rico, não estou aqui para criar meu patrimônio, não. É para fazer uma cidade melhor. Boa noite a todos. Boa noite. Passa a palavra à vereadora Maria Francisca Rodrigues Siqueira. Boa noite a todos. Né? É igual, fazendo das minhas palavras, né, do nosso amigo Leonardo. E queria dizer também que aqui ninguém é subordinado a ninguém. Né? Aqui a gente tem opinião própria. Nunca nenhum vereador, né, pediu para que votasse a favor ou contra qualquer tipo de requerimento ou projeto, ou seja lá o que for. Todos os vereadores aqui têm discernimento das coisas e sabem o que está fazendo e vota por si próprio, por conta própria. Não vota por opinião dos outros e muito menos, né, de terceiros. Então, se a gente vota aqui, a gente vota com relação ao que vem para a gente, o que a gente está lendo e o que a gente está vendo que é certo e que é errado. E nenhum dos amigos aí, né, da cadeira, que ocupa a cadeira, jamais forjou alguma situação aqui dentro dessa casa. Quero deixar bem claro isso. E também, né, que a gente não está votando a cassação dela, mas sim seguir, né, as investigações. E ela, como sempre, ela vai ter o direito de defesa. E vamos ver, né, o final disso tudo, o que, que vai ser feito. Vamos aguardar. Né? E é isso. Uma boa noite para todos. Sua palavra, o vereador Antônio Ricardo Albino. Boa noite, senhor presidente, no qual cumprimento os demais colegas, a todos aqui presentes. Quem dera todas as reuniões fossem assim lotadas, né? Então, eu queria aqui também dizer que essas denúncias aqui não têm nada a ver com a pessoa da prefeita, não é nada pessoal, como já foi dito pelos colegas aí. Isso aqui é a função da gente, a nossa função é essa, é fiscalizar, se está errado, tem que ver onde apontar o erro. E parabenizar também a Comissão da Educação aqui, que na leitura do relatório que o Semar leu ali, já foram apresentadas várias irregularidades. Eu anotei algumas aqui, ó. Desvio de função, que não entrou aqui nas denúncias. Professores como coordenadores. Uma das denúncias é o desvio de função. É que tem outros, o Ricardo disse que tem outros cargos também, outros, aí foi mais específico. Sim. Prestação de contas da Caixa Escolares, né? Tacof, que não tem, já foi tudo, isso tudo foi incluso no relatório da Comissão da Educação, né? E que isso seja apurado, porque se nós estamos aqui, foram vocês que colocaram a gente aqui. Ninguém veio aqui por acaso, não. Veio porque tem. Por favor, não vamos evitar a manifestação aí para o vereador poder continuar. Após a reunião, pode conversar. A gente está aqui porque fomos eleitos pelo povo e vocês depositaram na gente a confiança. Então, temos que averiguar isso, procurar saber e apontar os erros. E, como eu já disse aqui, nada contra a pessoa, nada contra ninguém pessoal, mas sim vamos seguir a lei. Se é lei, tem que ser cumprida. É isso aí. Boa noite. Bom, antes de encerrar, faço a palavra dos colegas a minha. Depois que o Leonardo disse, acho que não sobra nem muita coisa para a gente falar. Assino embaixo em todas as suas palavras, Leonardo. Eu acho que quando a gente chegou aqui, ano passado, nós chegamos com uma missão diferente. O povo queria mudanças. Eu acho que a gente tem que estar aqui encarnando essa mudança. E, para isso, não tem que ter ataque pessoal, muito pelo contrário, basta o simples fato de seguir a lei, e é o que a gente está fazendo. Não vamos abrir mão em nenhum momento de seguir a legislação por causa de qualquer acordo ou qualquer conveniência pessoal. A gente não está aqui para isso. Eu sou grato também por fazer parte dessa Câmara, com vereadores aí que estão comprometidos em defender os interesses do povo, acima de tudo. Eu acho que essa é a nossa função primordial. Dizer também, mais uma vez, o devido processo legal vai ser garantido, sim, à prefeita, vai ter o direito de se defender, se posicionar, mas eu acredito que qualquer irregularidade que a gente observar, que seja uma das 8 denúncias que restar aprovada, e pelo jeito, algumas aqui já têm praticamente a prova, mas vai ser apurado mais uma vez, eu acho que a gente tem que ser firme, não pode voltar atrás, porque, como disse
o vereador Leonardo. Eu acho que o principal legado que a gente pode deixar aqui hoje é o exemplo para as próximas que virão. O nosso mandato aqui hoje é transitório. Daqui tudo passa, daqui a pouco a gente não vai ter mais ninguém aqui, a prefeitura vai ser outras pessoas. Mas é importante que, a partir de hoje para frente, qualquer gestor público, seja prefeito ou vereador, que assuma um mandato no município de Moreira da Fé, tenha noção que tem que se seguir as leis e que o povo está cansado de qualquer ato ilícito e ninguém vai aceitar mais isso. Eu acho que o principal legado que a gente tem que deixar é esse, não compactuar mais com nenhuma prática criminosa, de qualquer tipo que ela seja. Agradeço mais uma vez a presença de todos, hoje a casa está cheia, convido a todos a continuarem acompanhando as reuniões. Pelo Facebook eu recebi informação que tinha quase 500 pessoas o tempo todo assistindo ao vivo, fora que fica gravado lá, está disponível a reunião para qualquer um que quiser acompanhar. E não, nada mais a ver na tratar, declaro encerrada essa reunião. A próxima reunião ordinária será realizada no dia 3 de setembro, segunda-feira, às 19 horas. Mais uma vez, agradecer a presença de todos e uma boa noite.